Globo, nós estamos de volta. O zagueiro Marcos Gonçalves, o chileno, chegou e se transformou em titular absoluto da zaga do Flamengo. Júnior César é dos mais experientes em campo, foi ele que conversou com a garotada agora há pouco antes de o time subir para o gramado ou se apresentar no gramado do estádio Cláudio Moacir em Macaé. O goleiro Felipe está de volta depois do acidente que ele teve exatamente naquela trave que ele está fazendo aquecimento ali há 15 dias, teve uma concussão cerebral, mas está de volta como titular do gol do Flamengo. Vamos agora com a repórter Fernanda Gentil, que traz as primeiras informações ali à beira do gramado do Moacirzão em Macaé. Boa tarde, Fernanda. Olá, Luiz, boa tarde a todos. Olha, foi difícil, viu? Mas os jogadores do Flamengo garantem que já deixaram para trás aquele empate com gosto de derrota com o Olímpia na quinta-feira pela Libertadores. Sendo assim, foco total no Friburguense, que é o lanterna do Grupo B. O Flamengo é o quarto colocado do A, com 6 pontos em 3 jogos. E o maior desafio do Joel, sem dúvida, para essa partida foi justamente escalar essa equipe. Afinal, no elenco rubro-negro são 6 desfalques. 5 jogadores entregues ao departamento médico, entre eles Wagner Love, Léo Moura, Ayrton, e o Ronaldinho Gaúcho está suspenso porque levou o cartão vermelho no último Fla-Flu. Tem notícia boa também, viu, Luiz? Como você disse, aliás, são 2 notícias boas. As voltas do Felipe e do Williams, que já estão de volta ao time. Luiz, é com você. Ok, Fernanda. A gente viu o irmão do Galhardo, lateral do Flamengo, abraçando ali os jogadores do Flamengo. Tá aí, ó, com a camisa número 15. O Galhardo e o irmão, né, o Marquinhos, eles são nascidos em Nova Friburgo e estão aí hoje, cada um de um lado, né? Coisas do futebol. Olha aí o Galhardo, né? Eles são bem parecidos, por sinal. Vamos confirmar os times, vamos lá, as escalações de Friburguense e Flamengo para você. Galhardo e Marquinhos, irmãos, cada um de um lado. O time do Friburguense tem Marcos, o goleiro, número 1, Sérgio Gomes, número 2, na lateral direita, Catão, 3, e Diego Guerra, número 4, são os zagueiros, e na lateral esquerda, Flavinho, com a número 6. O meio de campo do Friburguense tem esse jogador, Zé Vitor, com a número 5, com a número 7, Marcelo, o número 8 é Lucas, e o 10, Jorge Luiz. O ataque tem o Ziquinha de volta ao time titular, o Ricardinho está suspenso, e o Rômulo. O Rômulo tem 7 gols no campeonato, é um dos artilheiros, artilheiro do time, e está ali brigando pela artilharia. Você está vendo o Gerson Andreotti, foi jogador profissional, jogou em diversos times na sua carreira, e é o responsável pelo time do Friburguense. O Flamengo, o clube de regatas do Flamengo, vai a campo com esta formação. E o Diego Maurício aí hoje no ataque, e o Williams de volta. Felipe, que também volta, número 1, tá, é o goleiro. Número 2, Galhardo, que tem sido titular. O Léo Moura está se recuperando de contusão. Aí, Gonçalves, número 14. David Braz, número 4, os 2 zagueiros. E Júnior César, com a número 6, na lateral esquerda. 15, Muralha. Aí os outros 2 volantes do time, né? O Williams, com a número 8. E o Luiz Antônio, com a número 7. Vamos ver como é que vai ser a distribuição no campo, quando a bola rolar. E o Botinelli fazendo a ligação com o ataque 18. Tomás, número 20, um pouco mais adiantado. E o Diego Maurício com a 17. Este o time do Flamengo. Time escolhido pelo técnico Joel Santana, com sua prancheta. Ele tá com o dedo mínimo da mão direita fraturado. Tem ali uma proteção. Ali com cara de preocupado, Joel. Vamos confirmar a arbitragem. O quinteto para o jogo desta tarde em Macaé, no Norte Fluminense. Apita o jogo Wagner do Nascimento Magalhães, com Silbert Sisquim, Luiz Cláudio Regazzoni, e aí o Graciane Maciel Rocha e Antônio dos Santos como assistentes. Neste momento está sendo respeitado 1 minuto de silêncio. E é uma homenagem póstuma a um locutor que fez história no TUF brasileiro e fez história na comunicação do Brasil, que nos deixou ontem, o Hernani Pires Ferreira, que era rubro-negro e morreu aos 76 anos. Aos 77 anos, já havia completado 77. A toda a família do Hernani, o nosso carinho, e a todos aqueles que fizeram parte da vida do Hernani, o nosso agradecimento para sempre pela grande contribuição desta voz tão impressionante, né, do TUF brasileiro. Autoriza Wagner do Nascimento Magalhães. Bola rolando em Macaé, no Moacirzão. Está valendo pela 4ª rodada do 2º turno do Campeonato Carioca. Friburguense e Flamengo. Friburguense aí com a sua camisa branca. O Flamengo com o seu uniforme número 1, o tradicional. Aí você vê o trabalho do Ziquinho. Volta a ser titular do time. O Ricardinho vinha jogando, está suspenso. E o Ziquinha volta a ser titular. Lateral favorecendo o time do Friburguense ali pela direita. Está aí o chileno Marcos Gonzalez. O argentino Botinelli, o outro zagueiro David Braz, vai se aproximando ali da jogada, o Lucas. E aí vem cobrança de lateral. Você vê aí o Rômulo, tem 7 gols no campeonato. Levantamento, Felipe saiu,
resvalou na bola, vem de novo, cruzamento, subiu para tirar o Muralha. Bola sobra do lado esquerdo com o Flavinho. Ele buscou o levantamento e não a finalização. Chegou o Galhardo, fez o corte e a bola cai com o Luiz Antônio. Marcado por dois aí o Luiz Antônio. Jogou essa bola na segurança para a lateral. Aí você está vendo o garoto Tomás, em tese, escalado um pouquinho mais à frente. Mas vamos ver na prática como é que vai estar a distribuição tática do time do Flamengo, porque com essa formação que tem a volta do Williams, o Joel praticamente não treinou. Aí o desvio de cabeça, a bola vai sobrar. Ziquinha tentou chute para o gol. O Sérgio Gomes, a defesa do Felipe. Buscou um giro ali o Sérgio Gomes agora ali. Ele não pegou com força, mas pegou de jeito. Eu tô aqui com o Júnior e com o Arnaldo César Coelho. Júnior, o Flamengo vem de uma semana. Bom, primeiro tem um time com muitos garotos. Eles vão se repetindo na escalação do Flamengo. Mas uma semana que teve uma hora de um futebol exemplar, para não ficar para uma hora e dez, uma hora, quase uma hora e quinze de um futebol exemplar. 15 minutos de apagão e muito questionamento em relação ao time que vai se construindo na Gávea. Boa tarde, Júnior. Boa tarde, Luiz. Boa tarde a todos. É lógico que o torcedor, Luiz, não ficou satisfeito em função do resultado. Mas eu acho que alimentou uma esperança exatamente por essa hora jogada de bom futebol. Né? O Gonzalez dando consistência à defesa, quer dizer, o Ronaldinho fazendo uma boa partida. E principalmente a maturidade dos garotos, do Muralha e do Luiz Antônio, que voltou a fazer uma grande partida. Eles, na verdade, vão ser o futuro. Hoje eu vou recorrer a uma velha frase, né, do presidente eterno do Fluminense, Horta, é vencer ou vencer. Galhardo na cobrança da falta, aí vem levantamento. Subiu o Cadão, ele apara de cabeça. Luiz Antônio dá uma casquinha pro Muralha. Muralha toca mais atrás para Júnior César. Aí vira o jogo lá pro lado esquerdo buscando o Botinelli. Sérgio Gomes subiu, apara de cabeça, trabalha com o Jorge Luiz. Sai jogando o time do Friburguense. Aí volta o Diego Maurício. Rouba ali a bola e sai jogando com o Botinelli. Sérgio Gomes marcando ali o Botinelli. O Sérgio tocou e é lateral para o Flamengo. Arnaldo César Coelho, Wagner do Nascimento Magalhães e seu time de arbitragem. Porque além dos dois assistentes, dois, como você chama, vigias, a gente tem o quarto árbitro e o técnico de arbitragem. Alô, Arnaldo, boa tarde. Boa tarde a todos. Realmente é mais um árbitro novo sendo lançado e tentando aproveitar as oportunidades. Árbitro não se faz da noite para o dia, árbitro se mostra e se apresenta numa sequência de jogos. Portanto, vamos aguardar para ver a atuação do VAR. Aí o goleiro Felipe. Aí a gente está vendo a imagem do Wagner do Nascimento Magalhães. O Arnaldo destacou. São vários hábitos, né, com pouca idade, jovens, para atividade que vão surgindo aí no campeonato desse ano. Galhardo levantando ali na direita, vai o Tomás, acaba ficando no chão, falta sobre ele. Luiz, você falava do posicionamento do Tomás, né? É lógico que ele não é aquele jogador que vai ficar lá na frente, né, de costas para o seu time para receber essa bola. Ele vai jogar na mesma posição dele. Aí serão o Galhardo, o Júnior César, o Luiz Antônio, aqueles homens que vão encostar um pouco mais no Diego Maurício lá na frente. É, eu fico aqui, a gente tá na curiosidade, né, Júnior? Porque, assim, o Botinelli tá bem na ponta esquerda, o Tomás tá bem aberto na direita. Talvez alguém vá fazer uma função ali de fazer essa linha de três meias, que tá virou moda no futebol mundial. E todos os times da Europa estão jogando assim. O juiz está marcando uma falta agora cometida pelo Williams, que está voltando ao time do Flamengo. E aí, Arnaldo César Coelho? É uma falta infantil, desnecessária. A bola estava saindo pela linha de fundo, o Williams vai lá e dá uma trombada no adversário. É o tipo da falta que o treinador tem que chegar para o jogador e dizer, por que que você fez essa falta? Havia necessidade de parar o jogo? O Júnior vai completar já esse raciocínio de como o Joel deve distribuir o time do Flamengo em campo para esse jogo contra o Friburguense. Decisivo para o Flamengo, nas pretensões do Flamengo para a classificação. Aí vem a cobrança. Vem bola levantada para a área do Flamengo. Subiu o Williams. Resvalou de cabeça. Escanteio. O primeiro escanteio da partida. Aí o David Braz orientando os companheiros. O Cadão, o Sérgio Gomes são experientes. Felipe se recuperou de uma concussão. Na verdade, a concussão que ele sofreu provocou um período de inatividade de uma semana. Né? Vai saindo ali o Felipe. Aí para voltar a jogar, o jogador tem que, obviamente, passar por um período de novo de treino. Né? Eis o levantamento. Ela passou por todo mundo, o Felipe saltou. E resvalou em alguém, não sei se foi no zagueiro ou se foi no Felipe, mas tá marcado o escanteio. Veja de novo. E o cruzamento do Jorge Luiz. Ah, tocou no topete do David Braz ali. O goleiro Felipe chegou, mas não chegou a tocar na bola. A gente tá vendo nessa imagem como o David Braz, nossa microcâmera colocada ali dentro do gol, mostrando o desvio do David Braz.
mas foi marcado o tiro de meta. O Vigia deu escanteio. É, mas o Tupete não costurou cabeça, não. Mas é escanteio, claro. Luiz. Oi, Fernanda. Uma curiosidade aqui sobre... vai lá, depois eu completo. Olha o Rômulo. Se manda pela esquerda, o Rômulo vai para a linha de fundo, essa bola saiu e o árbitro está marcando o tiro de meta. Pois não, Fernando? Sobre esses desfalques em série, né, que o Joel está tendo que enfrentar no time do Flamengo, pela primeira vez em 10 partidas ele não conta com o Ronaldinho Gaúcho, Wagner Love e o David ao mesmo tempo. Primeira vez desde que ele assumiu o time. É, o Ronaldinho está suspenso, não entra na lista dos contundidos, né? Mas o Wagner Love teve um problema muscular no começo do jogo contra o Olímpia, acabou continuando na partida, né? Muita gente achava que ele ia sair quando ele sentiu uma fisgada na perna no comecinho do jogo. E na verdade, Luiz, a continuação dele no jogo, né, fez com que a sua contusão ela realmente se agravasse um pouco. Apesar de a gente não ter percebido durante o período que ele esteve em campo, né, que foi 90 minutos, que teve um problema assim que impedisse ele de fazer e ter mobilidade durante o jogo. Jogada do Jorge Luiz, a bola explodiu no Muralha e vai saindo em posse de bola para o Friburguense. Capitão do Flamengo hoje, o Felipe, a abraçadeira ali no braço esquerdo do goleiro do Flamengo. Capitão normalmente é o Ronaldinho, o segundo capitão é o Léo Moura. Hoje nenhum nem outro em campo, então o Felipe. Aí é quem? Mais velho com mais tempo de clube, somam-se as duas coisas. Aí pela esquerda o Jorge tentou fazer o cruzamento, muito forte, a bola vai saindo pela linha de fundo. Vamos confirmar os bancos agora. Começando pelo Friburguense, os jogadores à disposição do Gerson Andreotti, no banco do Friburguense, são esses aí, olha. Adilson, Leomir, Evair, Marquinhos, Galhardo, o Marquinhos, irmão do Galhardo, Vitor Hugo, o Elan e o Diego Santos. São os jogadores à disposição do técnico Gerson Andreotti. Luiz Antônio tentou um desvio ali de cabeça. Recuperação do Sérgio Gomes. Pelo meio, Lucas. Aí o Cadão, capitão do time. 40 anos tem o Cadão. É, mas fisicamente, Luiz, o Cadão é impressionante. Não parece de forma nenhuma. Se você não falar, quem está vendo o jogo não vai saber que ele tem 40 anos. Olha o Ziguinha, velocidade. Tentou o chute direto, explodiu. Na junção do travessão com a trave essa bola. O Ziquinha partiu na direita e foi mesmo ali, né? No bico da trave, na junção com o travessão. O Felipe saltou, não achou nada. Você vê aquela quica, Luiz, antes dele bater, por isso que saiu forte e rápida, não deu leite. Não é você. Escanteio já cobrado. Subiu para cortar essa bola o Galhardo. Ela vai sobrar com o Cadão. O chute saiu fraquinho, foi à direita do Felipe. Eu achei que não tinha dado tempo, né? Mas o Felipe tocou na bola, tanto que foi córner. Né? Vamos então aos reservas do Flamengo. Paulo Vitor, 27. Wellington, 3. Magal, lateral esquerdo, 21. Kleberson, 30. Negueba, 19. Lucas, 16. E o Paulo Sérgio com a 39. Luiz Antônio. Tomás na direita, já recebe o Tomás. Se apresenta ali o Williams. Aí vem o Tomás. Toca para o Luiz Antônio. Luiz Antônio tem o Galhardo. Adianta para o Williams. Passa na direita pedindo o Tomás. Tomás chega, protege, tenta o drible, tenta resolver no drible. Acaba Lucas tocando essa bola para a lateral. Aí o Tomás tem apenas 19 anos. Desde 2008 no Flamengo, né? Veio de Juiz de Fora. Esse é o Diego Maurício. Desde pequenininho está no Flamengo, Diego Maurício. Williams. Galhardo. Recebe do lado direito. Trabalha com Williams. Williams de novo com o Tomás. Williams, eles estão cercados. Williams viu bem o Galhardo. Tocou. Diego Maurício está pedindo. Clareou para o pé esquerdo. Galhardo bateu. Segura firme o goleiro Marcos. Jogada toda ela bem marcada. Quantos jogadores do Friburguense, eles arrumaram uma solução. Porque se movimentaram, Luiz. Quer dizer, a movimentação abriu espaço para o Galhardo, dá essa puxada para o meio, que não encaixou bem o chute de perna esquerda.
Diego Maurício ali pela ponta esquerda. Tentou botar na frente, tá no chão, é falta cometida pelo Cadão. Não deu não. Mas é falta. O jogador dá um toque na bola e o zagueiro vai no corpo dele. A gente tem que marcar esse tipo de falta. Olha em profundidade, vai chegando o David Braz, ele e o Ziquinha. Lateral que favorece o Friburguense. Passamos de 11 minutos. David Braz estava irritado com alguma coisa. Ele fez um ele gesto. Ele chamou Bote, que é para encostar em alguém. Ele falou Bote, aí fez o gesto com as mãos. Ele fez aquele gesto, inclusive, que ficou mano a mano aí, que é um problema. Atacante bota na frente, normalmente é mais veloz, né, Júnior? Não tem nem dúvida. Aí o Rômulo. Trabalha o artilheiro do Friburguense, tem 7 gols do campeonato. Alexandro, do Vasco, tem 9, é o principal artilheiro. Aí você vê o Diego Guerra, levou pro pé direito, o chute foi fraquinho, é só tiro de meta. Globo, a gente se liga em você. Itaú Card, com ele você tem o controle nas mãos. Felipe pediu aqui pro David amarrar a chuteira dele. Desamarrou a chuteira do pé direito ali do Felipe, como ele tá com luvas. Você já tentou amarrar o sapato com as luvas? Não, é impossível, as pessoas acham que até... Não, mas não dá mesmo. Nem com luva de frio dá direito. É, não dá mesmo, por isso que ele tá sempre, os goleiros, né, recorrem sempre a um companheiro para poder dar o laço na chuteira. Se você estivesse apitando, você parava o cronômetro, Arnaldo, nessa situação aí? Claro, tem que parar, e o único jogador que o árbitro tem que permitir isso é o goleiro. O outro jogador não, ele tem que mandar lá para fora para amarrar ou trocar chuteiro. E hoje no Domingão do Faustão tem a presença do Yuri, o eliminado do Big Brother Brasil, enfrentando um paredão de perguntas da galera. E tem também os sucessos de Zeca Pagodinho, hoje 6 da tarde no Domingão. Aí Botinelli, recebe na ponta esquerda, vai para cima da marcação, fez o cruzamento, fechou Tomás. Não deu para tentar a finalização, a bola vai pela linha de fundo. Ele aplaude a iniciativa do Botinelli. Luiz, a gente viu agora exatamente aquilo que você tinha reparado do Diego Maurício isolado na frente. Mas se houver, né, uma combinação e um equilíbrio, os três homens, né, o Tomás veio de trás, Botinelli veio de trás, para não deixar, né, o Diego Maurício isolado lá na frente. E já passamos de 13 minutos de bola rolando no primeiro tempo, segue 0 a 0. Williams se manda do lado direito. Aí vai para cima do marcador. Williams deu aquela pedalada, trouxe pro pé esquerdo. Tomás tá pedindo. Ele virou bem, tocou pro Luiz Antônio. Luiz Antônio tentou bater pro gol. Jogou à esquerda, a bola foi desviada. Reclama o Luiz Antônio. Já está marcando o escanteio que favorece o Flamengo lá pela ponta direita de ataque. Preocupação do Marcos, orientando ali a formação da sua defesa na marcação. Você vê o Diego Maurício se movimentando. O Galhardo vai para a cobrança do escanteio e tome bola levantada. Marcos foi lá, tirou. Botinelli de novo na direita para o Galhardo. Galhardo trabalhou no meio, tocou no Diego Maurício. Diego Maurício vira o jogo na esquerda agora para o Tomás. A marcação do Lucas. Tomás tenta levar para o fundo, pintou o cruzamento, a bola vai passando, chega o Cadão para tirar dali. Aí Luiz Antônio. Luiz Antônio jogando mais do lado esquerdo, o Williams tem ocupado mais o lado direito e o Botinelli recebe ali no centro. Domina o argentino, Diego Maurício, clareou, tocou mais à frente, a volta para o Muralha, explodiu na zaga, voltou. O Gonzalez está curtindo uma de atacante, de novo no Williams e o goleiro Marcos segura. Explodiu foi no Diego Maurício. Não deu tempo dele sair, né? Porque o chute foi de uma distância curta e forte, né? Tá jogando o time do Friburguense. 15 minutos do primeiro tempo. Segue 0 a 0. Bola em profundidade pro Rômulo, vai saindo o Felipe. Olha, o empate é tão ruim pro Flamengo, porque nesse grupo o Macaé ontem, que venceu o Fluminense em Bangu por 3 a 1, foi a 12 pontos. 4 vitórias em 4 jogos. Josiel, que jogou no Flamengo, fez mais um gol ontem, já tem 8, é vice-artilheiro do campeonato. Daqui a pouco no show do intervalo a gente vai mostrar esses gols para você. O Rezende está indo a 8 pontos, o Botafogo tem 7, ainda vai jogar e o Flamengo está indo a 7 com empate, se mantendo em quarto. A 2 posições da zona de classificação. É por isso que eu disse, Luiz, o jogo de hoje é vencer ou vencer. Não tem
outra possibilidade. Qualquer resultado que não seja da vitória vai colocar o Flamengo numa posição muito difícil. Principalmente porque na Taça Rio você não joga contra os times do seu grupo. Você joga contra os times, né, do outro grupo. Sai jogando o Friburguense com o Sérgio Gomes. Júnior César se apresenta ali na marcação. Ziquinha se movimenta pela direita. Ele toca mais atrás no Lucas. Vira o jogo do lado esquerdo. Flavinho. Bota mais à frente. Jorge Luiz. Tentou chegar à linha de fundo. Cruzamento. Quicou essa bola. O Felipe deu um tapa mesmo nela, literalmente, para tirar dali. Luiz Antônio sai jogando. Busca a jogada com o Tomás. Foi desarmado. Chegou bem o Zé Vitor. Bola sai a lateral. Veja como o Felipe vai. Consegue dar uma desviadinha mesmo. Ele deu segmento, né, ao efeito da bola, Luiz. A gente percebe que ele, inclusive, dá o tapa embaixo da bola para ela subir mais mesmo, né? Se tem algum alto ali, não alcançar, né? Galhardo. Este é o Muralha. 17 minutos. Perdão, esse é o David Braz. Ele vai jogar a bola para fora. Algum problema com a bola ali, Luiz. Ele jogou para fora. Informando a Fernanda ali, um problema com a bola, que será então substituída. Tá meio vazia, ele ficou apontando para a bola, do tipo, tá murcha. Vamos ver se o Friburguense agora vai devolver a posse de bola para o Flamengo, como deve ser, né? É o que está acontecendo. Pelo jeito, o quarto árbitro não concordou não ali, mano. Dá para saber só na apertadinha? Dá, né, mano? Dá pela experiência, é só dar um apertãozinho nela. Você sabe se ela tá murcha ou não. Tá jogando aí o David Braz. É marcado pelo Ziquinha. E hoje, depois do Fantástico, tem eliminação e muita emoção em jogo no Big Brother. Williams chegou para fazer o corte, o Lucas. Esse é o Jorge Luiz. Antecipação do David. Trabalha com o Luiz Antônio. Na esquerda agora é Tomás, que está do outro lado. Recebe o Tomás. Vai para cima do marcador, que é o Zé Vitor. Tomás tentou botar na frente. Diego Maurício foi para a boca do gol. E a escanteio no toque do Zé Vitor, que favorece o time do Flamengo. Está voltando aí o Cadão. Ele olha para os companheiros. O Sérgio Gomes também. E o David Braz, como sempre, vai lá para a área. O David Braz, logo que chegou ao Flamengo, fez alguns gols logo no começo. Inclusive um no jogo do título contra o Grêmio, né? Botinelli levantou, o Williams. Olha o David Braz, tocou de cabeça e o Marcos foi lá para fazer a defesa. Luiz, em relação ao David Braz, desde a chegada do Gonzalez, ele deu uma subida, mas muito grande produção. Da mesmo jeito quando ele jogou com o Angelim, quando você relembrou, naquela parte final do Campeonato Brasileiro de 2009. Ele fez o primeiro gol e o Angelim fez o segundo. E o Flamengo ganhou do Grêmio por 2-1 e foi campeão brasileiro em 2009 no Maracanã. Aí o Luiz Antônio. Foi falta, foi puxado ali o Luiz Antônio. Ziquinha chegou cometendo falta. O Júnior, Luiz Antônio jogando do lado esquerdo, você vê muita mudança? Não, não tem muita diferença. Tem uma diferença, Luiz. Quando ele cai do lado direito, a bola quando chega para fazer o cruzamento, ela já está na perna boa, né? Do lado de lá você vê que ele tem que dar uma puxadinha para tentar usar a perna direita, que é a sua perna melhor. Se trabalhar um pouco a perna esquerda, pode fazer o mesmo trabalho sem problema nenhum. Bora para o Tomás, dividida com o Sérgio. Era o Botinelli na jogada, ele cai e dá uma olhada para o juiz ali. E aí, Arnaldo, foi falta esse lance? É, ele vai dar falta, porque ele considerou que o jogador do Friburgo levanta muito a perna quando a bola era para a cabeça do Botinelli. Olha só, isso é falta. Isso é atropelamento, né, Luiz? Total, né? O balão aumenta ali do lado esquerdo em cima do Botinelli. Uma jamanta em cima de um carro desses pequenininhos. Se prepara para fazer a cobrança o Flamengo e vem levantamento. Foi lá o Marcos, tocou nela. No rebote dessa jogada que você está revendo, o Diego Maurício está ali fechando, o Marcos Gonzalez também. Mas o árbitro entendeu. Deu tiro de campo e tempo técnico. Ah, ele marcou o escanteio, entendeu que não houve falta. E para o jogo para o tempo técnico nesse momento, como acontece nos jogos do Campeonato Carioca, no 20º minuto. Aí você vê o Gonzalez que foi dividir essa bola lá com o goleiro. Globo, a gente se liga em você.
Johnson's Baby, linha de shampoos com pH balanceado. Estamos revendo algumas das imagens desse primeiro tempo, lembrando sempre que, a pedido dos técnicos de futebol, nós não estamos colocando os nossos microfones ali para que pudéssemos ouvir como é essa relação, o que o técnico fala para o seu time, como acontece normalmente nos outros esportes que nós temos a parada técnica. Hoje, inclusive, no voleibol, nós temos microfone no juiz, para a gente saber o que ele marcou, né? A gente está vendo aquela cabeçada do David Braz na nossa super câmera lenta, todo o movimento, olha a reação do goleiro, vai lá para saltar e fazer a defesa. Uma pena que no futebol a gente não tenha... Se você fosse juiz, você proibiria, Arnaldo César Coelho? Não, o problema é o seguinte, é que os treinadores de futebol, acredito que a forma que eles se expressam, às vezes eles exageram um pouco, e esse exagero pode ser interpretado como má educação deles. Mas no voleibol que você falou, é muito legal você ver o Giovani, você ver o Marcos César das instruções, hoje o Marcão no time do Rio de Janeiro, porque você vê o tipo de jogada que ele está prevendo que vai acontecer, e você, telespectador, te chama a atenção para isso. Tem uma outra coisa, Arnaldo. Os técnicos de futebol têm medo que o time adversário tenha alguém vendo a televisão, né? E, por exemplo, se o Joel der uma instrução, o auxiliar dele vai estar escutando isso e automaticamente vai passar para ele. Essa é uma das preocupações. Mas no vôlei tem também. Não, mas no vôlei é diferente, né? Tem também. Sábado que vem, 10 da manhã, no horário de Brasília, vamos então para os jogos decisivos da Superliga, tanto na masculina como na feminina. Vem aí o mês de abril com jogos decisivos e vai ter microfone no juiz. É legal. Eu acho um grande barato e cada vez mais você que está em casa mergulha no evento, mergulha no jogo, né? Como acontece em outros esportes, né? No tênis, você ouve o que o juiz tem para dizer, ele tem aquele microfone, né? Para dizer exatamente o que aconteceu, se ele marcou, para fazer as ponderações quando tem alguma reclamação. Bom, vai recomeçar o jogo aqui na cidade de Macaé. A gente tá vendo o Sérgio Gomes, abre os braços, fica mais ali atrás do camisa 7 o Marcelo, e aí o Gonzalez, o chileno, vai lá para a jogada pelo alto. Sérgio Gomes também é da velha guarda, né, Luiz? 37. Botinelli na cobrança do escanteio, fechado! O goleiro foi, a bola explodiu na trave! Por pouco não sai um gol de escanteio! Ziquinha desabou ali, deu uma olhada para o quarto árbitro enquanto você está revendo a cobrança do escanteio. Olha, o goleiro nem chegou a tocar, ela foi diretamente no travessão mesmo. Quase que o Botinelli faz um gol olímpico. Luiz Antônio. Daqui a pouco no show do intervalo, os gols da vitória do Macaé sobre o Fluminense. Além de outras atrações, histórias de um gol. Daqui a pouco, no nosso show do intervalo para você. Williams. Tomás. Aí o Gonzalez. Gonzalez nasceu no Rio de Janeiro, a família dele toda chilena vivia no Brasil, né? Depois ele foi-se embora garotinho para o Chile, só foi voltar como jogador de futebol profissional. Mas voltou mesmo no local onde ele nasceu, no bairro de Ipanema, agora, depois que veio jogar no Flamengo. É o Arnaldo dele, né? Pronto, Arnaldo, você tem aí um bom conhecedor de vinhos chilenos como vizinho agora. Um ótimo consultor aí. Aí o Ziquinha. A bola vai sobrar ali pelo meio com o Marcelo. Lucas na direita para o Sérgio. Diego Maurício brigou pela recuperação da posse de bola. Olha, o juiz entendeu que não houve nada. Foi o Cadão que foi na jogada ali, né? O juiz achou que foi tudo normal essa dividida aí. Zé Vitor. Marcelo, Lucas. Ele protege. Williams vai na marcação. Adiantou para o Rômulo, passe errado. Luiz Antônio recupera, sai jogando para o Flamengo. Entrega a jogada para o argentino Botinelli. Passe errado. Chega Flavinho, recupera para o Friburguense. Galhardo se antecipa. O Flavinho vai na corrida, o Galhardo faz a proteção. A bola não saiu e aí ele chutou contra o corpo do Flavinho. O lateral favorece o Flamengo. Globo, a gente se liga em você. Skol 360, a cerveja com boteca habilidade. Aí Luiz Antônio fez o levantamento na ponta direita buscando Williams.
Williams que se machucou há 15 dias, ganhou a jogada pela direita com falta, segundo o árbitro. Williams dá uma olhada para o assistente, balança a cabeça no sentido negativo. Não houve nada, ele calça a bola, ele toca na bola. Jogada bonita. Olha que eu sou um crítico do Willian, porque ele, quando ele fala aquelas faltas infantis. Mas nesse lance ele toca a bola. A gente percebe que o Willian joga ali com os meiões arriados. Nessa imagem mais fechadinha, deu a impressão que ele está sem caneleira. Arnaldo César Coelho, é permitido jogar sem caneleira? Não, ele tem que jogar de caneleira. Com certeza ele tem caneleira ali. É aquela mini, Luiz. É aquela mini, abaixa a meia. É. Diego Maurício se manda pela esquerda. Botinelli está pedindo. Aí o Diego... levou para o pé esquerdo, foi travado pelo Cadão, voltou no Diego Maurício. E na sequência quem toca é o Diego Guerra, a bola vai pela linha de fundo em escanteio. Foi para cima da marcação, o Cadão ficou, travou, a bola voltou, quase que o Diego Maurício ficou. Ele queria puxar para a direita, só que na direita tinha um adversário, ele foi obrigado a puxar para a esquerda, né? Porque a gente sente que ele estava querendo fazer essa jogada. O Botinelli vai para a cobrança do escanteio, bateu fechadinho de novo, desvio de cabeça do Williams. Ou do zagueiro que estava com ele, né? Pelo jeito foi do zagueiro, o juiz está marcando o escanteio. O Sérgio Gomes subiu junto com o Williams lá e botou essa bola para escanteio. O juiz agora vai chamar a atenção desses jogadores todos aí. É um tal de agarra para lá, agarra para cá. Deu uma enquadrada ali para ver se diminuiu a garra, agarra. E o Botinelli de novo, bateu, de novo fechadinho. Marcos não tocou. Bola passa na direita, vai o Tomás. Lateral que favorece o time do Flamengo. O Rômulo voltando para ajudar, ele tentou sair jogando. Talvez ele buscasse um toque para ele mesmo mais na frente, mas não foi feliz não. Aí você vê o zagueiro Cadão. E o Galhardo arremessando, recebe na volta, Williams, dividida com o Flavinho, o assistente está marcando a falta do Williams. E hoje o Fantástico traz uma denúncia de alto impacto. Uma reportagem especial mostra o diário da corrupção escancarada numa repartição pública. Ofertas indecorosas de suborno, esquemas para fraudar licitações. Você vai entender como empresários desonestos desviam o seu dinheiro e prejudicam a vida de milhões de brasileiros. O Fantástico começa logo depois do Domingão do Faustão. Júnior César. Tá faltando um pouquinho do Júnior César no apoio hoje, hein, Luiz? Tá muito preso. A jogada tá sendo toda feita ou por outros jogadores, né? O caso do Diego, o próprio Tomás pelo lado esquerdo, mas ele apareceu até agora muito pouco. Galhardo se apresentou mais pro jogo. Aí o Zé Vitor, esse é o Jorge Luiz. Virou o jogo ali na esquerda para o Diego Guerra, adianta para o Flavinho, devolve no Diego Guerra. Mais uma vez no Flavinho, Flavinho bota na velocidade, tentou arrumar para o Ziquinha, devolveu para o Flavinho, cruzamento para o Rômulo. Júnior César aparece, tirou de cabeça ali, não tinha muita força, o Williams acaba corrigindo. Ele toca no Luiz Antônio, o Flamengo sai no contra-ataque. Luiz Antônio em profundidade para o Diego Maurício, marcado pelo Cadão. Aí Diego Maurício poderia ser filho do Cadão. Ele domina, vai pro drible. Cadão acompanhou, Diego foi no fundo, deixou a bola sair, o desvio foi do Cadão. É escanteio que favorece o Flamengo. É o risco que correu o Cadão ali, né? Se cai, Arnaldo. Mas ele tocou na bola. Ele toca na bola. Agora, é covardia o Cadão postar corrida com o Diego Maurício, né? Um tem 40, outro tem 20. Tá inteiro o Cadão, escanteio. O Williams, que fez o Williams ali? Acho que ele tomou, foi uma bolada no rosto, viu? Ele não esperava que o zagueiro falhasse, ela pegou na cabeça dele, ele não cabeceou. Olha lá. Ah, pegou meio no ombro, resvalou ali, ele ficou mesmo se lamentando de ter perdido uma oportunidade. Nós temos algumas curiosidades nos números desse jogo aqui, porque normalmente, Joel Santana... Uma parte que o cabelo tá branquinho, outra parte tá pretinho, pretinho. Olha, passes errados, 3 do Friburguense e 6 do Flamengo. Número de faltas, 8, 4 para cada lado. E número de finalizações, 5 para cada lado. Normalmente o número de finalizações não ganha.
desses outros fundamentos do jogo. Ainda bem que estão esses números, né, Luiz? Ainda bem, sem dúvida. Olha lá o Galhardo na cobrança. Esse é o Tomás. Williams. Muralha. Vira o jogo na esquerda para o Júnior César. Botinelli está aberto do lado esquerdo. Está aí recebendo o Botinelli. Ele bota mais à frente agora para o Luiz Antônio. Luiz Antônio ajeita para o Júnior César. Júnior César para Botinelli. Botinelli recebe do lado esquerdo. Rômulo na marcação. O Rômulo segue firme na perseguição ao Botinelli. Que recua para o Júnior César. Luiz Antônio, de novo no Júnior César. Aí o Muralha. Se movimentou o Williams, já recebeu. Galhardo, encosta o Flavinho na marcação do Galhardo. Tomás, devolveu no Galhardo. Clareou para o Galhardo, fez o drible, caiu, a bola sobrou. Luiz Antônio, foi travado pelo Zé Vitor. Júnior César ganhou. Rômulo chega. Bola volta, sobra com o Luiz Antônio. Luiz Antônio vira o jogo na direita. Aí o Tomás, tá caído o Galhardo. Tomás tenta chegar até a linha de fundo. Pintou cruzamento, a bola foi passando. Diego Maurício brigou, ficou com ela, cruzou. O jogo tá parado agora. O Diego Maurício conseguiu chegar antes que a bola saísse. E aí o Galhardo ficou sentindo um problema. Um encontrão que ele teve, né? O juiz entendeu que não houve falta nesse lance aí. E você, Arnaldo? O Galhardo driblou para o lado errado, driblou para a esquerda, você vai ver. E tem o choque, mas não houve nenhuma maldade no choque, foi normal. Ele se joga, inclusive. E na sequência, a bola saiu, por isso foi marcado o tiro de meta. Vamos à participação dos internautas, que mandam suas mensagens, seus vídeos e participam das nossas transmissões. Vamos lá. Hoje meu nome tem dificuldade com o dedo do R10 e do Log, o aprato da casa faz a conta do recado. Imperador, a torcida do Mengão está de braços abertos para o seu retorno. Valeu. O Amon de Vila Velha, no Espírito Santo, falando aí de Wagner Love, de Ronaldinho, especialmente do Adriano. O Adriano, que depois foi campeão brasileiro pelo Flamengo, jogou até uma razoável Libertadores no ano seguinte pelo Flamengo. E desde então não conseguiu jogar mais em alto nível, teve contusões sérias, voltou a ficar com sobrepeso, fez 2 gols nesse período de 3 anos. Mas existe uma vontade da grande parte da torcida de ter o Adriano de volta. Isso não é uma contratação simples ser realizada não, né, Júlio? Muito pelo contrário, Luiz. É bastante complicado em função do fato do Adriano, nos últimos anos, não ter jogado muito. Né? O próprio Joel deu uma definição boa. É um jogador como o Adriano, né, em forma, em qualquer time do mundo ele seria um ótimo reforço. Ele teve muitos problemas, essa contusão que ele teve no tendão é uma contusão séria, ele não é mais garoto. Ainda tem nesse período, o Flamengo vai ter tempo, porque ele não pode jogar nem a Libertadores, né, nessa fase, nem o estadual. Então ele seria somente para o brasileiro. Eu acho que tem que fazer um peso muito grande do benefício, né, que seria trazer o Adriano. Ele é muito bem quisto, não somente pela torcida, por tudo que fez em 2009, mas sobretudo também, né, no grupo, né? O grupo é um grupo que gosta muito dele. A gente está vendo a foto do Zé Vitor no Botinelli, Arnaldo, e o Zé Vitor levou o primeiro cartão do jogo. O cartão foi bem aplicado. O que eu acho que não é legal é que ele demora muito a dar o cartão e aí provoca a reclamação do jogador do Flamengo e parece que ele está dando o cartão porque o jogador do Flamengo pediu. Na verdade, foi merecido o cartão. Aí o Galhardo para o Williams. Williams domina, tenta o drible. Acabou sendo desarmado, Diego Guerra sai jogando. Rômulo. E aí você vê o Tomás. Tomás tenta arrancada pela direita, vai para a linha de fundo. Diego Maurício pedindo e agora é pênalti! Do Flavinho no Tomás. No momento do cruzamento, o Flavinho está por trás. Não é uma jogada forte, né? Violenta. Mas a gente vai ver agora a nossa repetição aqui para a interpretação do Arnaldo César Coelho. Ele furou. Claro que antes houve um toquinho, mas um toquinho normal, involuntário. Aí ele fura. Ele pisou mal e ele furou. Ele furou, que eu digo o seguinte, chutou errado e o juiz deu pênalti. Mal marcado, pênalti. Não, e o jogador do Friburguense, né, ele ainda para não tocar no jogador do Flamengo. Olha só, ele para,
abre os braços. Na hora da passada, que ele abriu a direita para bater, ela toca no jogador do Friburguense, que aí não pode fazer mesmo. E nessa repetição, Júnior, o que acontece que provoca talvez o Tomás errar o cruzamento, é que ele, quando arma o pé direito, ele bate no joelho. No Flavinho, exatamente. Ele que toca no Flavinho, aí ele perde meio prumo. Ele talvez tenha sido induzido pelo aquele migué que os defensores dão nessa hora, né, Luiz? Botinelli se prepara para fazer a cobrança do pênalti. 33 minutos, autorizado. Partiu o argentino Botinelli, defendeu o goleiro. Voltou no Galhardo, furou. Voltou no Tomás, arrumou para o Diego Maurício. Defendeu o goleiro e a escanteio. Eu desde criança ouço aquela história que pênalti mal marcado não entra. Esse é o tipo do pênalti que quando o goleiro defende, o juiz fala assim, graças a Deus. Mas foram três ou quatro lambanças agora na sequência ali, meu anão. O juiz faz graças a Deus, Ana? Claro. Você fez na final da Copa do Mundo, Ana? Fiz. E vem cobrança de escanteio. A bola vai sobrar pro Rômulo. Tô falando da final da Copa do Mundo de 82, né? Muitos dos que estão sentados aí acompanhando a nossa transmissão não eram nascidos mesmo. Lá se vão 30 anos, nem eu era nascido. E que fique bem claro que o pênalti foi pênalti mesmo. Não foi esse pênalti meio mandrake que houve aí. Tava 1-0 para a Itália, se deu um pênalti para a Alemanha, foi assim? Não, tava 0-0 o jogo, o jogador da Itália estou para fora. Aí respirei aliviado. Cabrini, né? Cabrini errou o pênalti, é mole? Luiz, respondendo ao Amon, né, que eu fiquei na metade da resposta, né, porque ele perguntava a respeito da garotada, se a garotada pode resolver. O que foi pior, Júnior? A furada do Galhardo ou a cobrança do Botinelli? A cobrança do Botinelli foi triste. Mas respondendo ao Amon, né, a garotada vem correspondendo plenamente. A cada dia a gente vê que eles vão subindo de produção, vão ganhando confiança. O Luiz Antônio é a maior prova disso, já fez 2 gols na Libertadores. A gente vê que eles estão soltos. E essa mescla, né, que o Joel está procurando fazer da garotada com o Flamengo, ela pode dar certo realmente. Toda a sequência da cobrança do pênalti ali. E sem contar que, né, é preciso que todos tenham a dimensão, porque não vale só para jogador de futebol, não. Para qualquer profissão, um pouco de experiência sempre ajuda a fazer a diferença para melhor. Né? Isso vale no futebol. Quando você tem aí muitos meninos juntos, é preciso, às vezes, ter um pouco de paciência na cobrança, né? Um pouco de... E talvez tenha sido, Luiz, por mais que você tivesse na última quinta-feira, né, Wagner Love, Ronaldinho, o próprio Gonzalez, eles não conseguiram fazer com que os garotos ficassem equilibrados depois da vantagem que o Flamengo conseguiu. Aí o Tomás recebe do lado esquerdo, pedalou, bateu cruzado, a bola foi desviada, é mais um escanteio que favorece o time do Flamengo. O goleiro Marcos orienta ali sua defesa. Joel Santana tá abraçado, tá agarrado na prancheta, tá com ciúme da prancheta hoje. Aí a cobrança do Botinelli fechadinha. Bola vai sobrar pro Williams, ele dominou mal. Bola bateu nele, na verdade. Aí sai jogando o Flavinho. Bota na velocidade do lado esquerdo, mas aí aparece o Galhardo. Recua lá pro Felipe. Globo, a gente se liga em você. Vivo, planos ilimitados com a maior cobertura do Brasil. E hoje, depois do Fantástico, tem eliminação e muita emoção no jogo do Big Brother Brasil. Se manda pela direita o Marcelo. Jorge Luiz, chegou o Williams, a bola espirra. No lado esquerdo é Flavinho, quem fica com ela. Aí o Flavinho. Marcelo de novo. Ziquinha, Júnior César marcando. Ele tocou no Jorge Luiz. Devolveu para o Marcelo, vai Júnior César. Olha o Marcelo, que jogada ele fez. Foi no fundo, cruzamento, Gonzalez aparece, tira dali, jogando essa bola para a lateral. Mais uma vez aí o Marcos Gonzalez, tem 1,90m o zagueiro chileno. Brasileiro, chileno, no Flamengo ele é brasileiro. O Flamengo escolheu, ele tem dupla nacionalidade, é a nacionalidade brasileira, para não atrapalhar outros estrangeiros que fazem parte do grupo. O Flamengo tem outros três, né? Não é isso? Botinelli, Maldonado... Só dois, só mais dois, né? Então não atrapalhe nada. Pode jogar até três. Você pode ter mais jogadores estrangeiros no elenco, mas no campo do jogo, três. Se manda o Tomás na direita. O Botinelli não
não conseguiu desenvolver normalmente, não. Acabou desarmado. Tá aí o Jorge Luiz. Ah, mas o Flamengo tá contratando o Flamengo tá contratando o Cáceres do Libertad? É, que é pro Campeonato Brasileiro. Mas aí entra mais um estrangeiro. Nesse caso, o Gonzalez poderia ser escalado normalmente por ter dupla nacionalidade. Tá inscrito como brasileiro. Thiago Maurício vai para cima da marcação. A sua principal jogada que é cortar e bater. Ele levou para o fundo, cruzou para o Botinelli. Agora passou e ficou com o Tomás na direita. Aí o Tomás domina. Tentou chegar até a linha de fundo. Bateu cruzado. A bola explodiu no Diego Guerra. Sai jogando. Trabalha com o Jorge Luiz. 38 minutos. Segue 0 a 0. O resultado não é bom para nenhum dos dois, na verdade, né? Muralha e a bola ficou com o David Braz. O Fluminense tem 12 pontos no geral. Está correndo um risco de rebaixamento assim, não. Bangu e Americano com 6 pontos são os últimos colocados na soma dos dois turnos, né? É, o Fluminense, Luiz, no primeiro turno, né, na Taça Guanabara, fez 11 pontos. Né, tanto que foi disputar, né, com o Nova Iguaçu e perdeu nos pênaltis, né? Aquele troféu, né? Troféu Edilson Silva. Isso. Olha o Williams. Não fez nenhuma coisa nem outra, nem passou, nem chutou. No campeonato, por exemplo, no campeonato paulista, a gente tem o troféu do interior. No Rio, os times que ficam na terceira e quarta posições de cada grupo, eles disputam um torneio entre eles. É quase um torneio de consolação mesmo, né? E os jogos acontecem nas preliminares. Esse, eu acho que é aí que a federação podia levar para as cidades desses times, né? Uma forma de movimentar a cidade. Ah, quem tiver o melhor desempenho, né, Luiz? Poderia ser o mandante do jogo, né? Poderia ser o mandante do jogo. Aí o Galhardo. Se movimentou o Luiz Antônio, o Galhardo não tocou. Williams. Gonzalez recuando lá para o goleiro Felipe. Flamengo que volta a jogar contra o Olímpia. Agora no dia 28 desse mês, ou seja, meio de semana que vem na Libertadores, o Flamengo não joga. Aí na outra quarta-feira, sem ser a próxima, o Flamengo jogará em Assunção contra o Olímpia, jogo decisivo. Júnior César. Levantamento, vai lá o goleiro para fazer a defesa. Globo, a gente se liga em você. Volkswagen, tecnologia ACC, já existe no Volkswagen. Aí sai jogando o Flavinho. É, o Willian chegou, ele toca na bola. Arnaldo, explica pra gente como é que o juiz deve interpretar uma jogada como essa. Se ele tocar primeiro na bola, vamos ver esse lance aí. Ele toca na perna do jogador e na bola, portanto foi falta. Mas se ele toca só na bola, aí tudo bem, segue o jogo. Mas eu dizia, o Flamengo joga contra o Olímpia, portanto, daqui a 10 dias no Paraguai, mesmo sendo líder do grupo, o Flamengo pode sair da rodada em caso de derrota para o Olímpia em terceiro no grupo. Então é um jogo decisivo daqueles mesmo. Tem que pelo menos empatar, mas o bom mesmo é ganhar o jogo, né? É. Desperdiçou, né, Luiz? Uma grande chance dentro de casa. Vai você. Olha o Rômulo. Recebeu. Tentou levar ali meio com o ombro, meio com o peito. Foi até a linha de fundo. Do lado esquerdo é Flavinho quem recebe. Galhardo na marcação. Ele vai para a linha de fundo. A bola bateu no Galhardo. Lateral que favorece o time do Friburguense. O próprio Flavinho se prepara para fazer a cobrança do lateral. Lucas. Felipe, Globo, a gente se liga em você. Coca-Cola, abra a felicidade e colecione. Aí o Botinelli. Tomás, vira o jogo pro Diego Maurício. Diego Maurício vai para cima do marcador, devolvendo o Tomás. Tomás. Ele tentou uma jogada com o Muralha mais atrás, não sei se mas era ali jogar. Ele tem que usar a habilidade dele, né? Tinha uma liberdade razoável para tentar e ele é habilidoso. Ali o zagueiro vai para fazer uma falta pela zona que ele vai estar tentando fazer a jogada. Bobeou. Mas você dizia da Libertadores, Juntinho? Isso, Luiz. Como o Flamengo desperdiçou uma excelente chance, né, de encaminhar a sua classificação, vai ter que buscar, né, um resultado, um bom resultado fora de casa. Né, exatamente pelo último resultado que teve contra o próprio Olímpia no Engenhão. E é falta sobre o Botinelli. Neste próximo meio de semana, dos times cariocas, o Vasco estará em campo contra o Libertad. E é mais ou menos essa conta do Flamengo aí. O Vasco tem que ganhar o jogo. É clima de decisão mesmo, né? O Vasco que teve para vencer jogando lá em Assunção na semana passada. Certamente a torcida do Vasco vai lotar São Januário. Galhardo.
Tá jogando mais uma vez aí o Lucas, tocando pro Diego Guerra. Aprofundou pro Ziquinha. Gonzalez vem na marcação, Ziquinha foi no fundo. Gonzalez joga para escanteio. Aos 43 minutos, daqui a pouquinho tem um show do intervalo para você. Histórias de um gol. Os gols de ontem de Macaé 3, Fluminense 1. Isso mesmo. O jogo foi no estádio do Mangu em Moça Bonita. O Flamengo cometeu 5 faltas no jogo. Aí vem o levantamento muito forte. Todas as 5 foram cometidas pelo Williams. Olha lá. Gosta de uma estatística o Williams, hein? E aí, Arnaldo? É questão do técnico chamar durante a semana e mostrar as 5 faltas. Das 5, 3 foram bem infantis, cara, de precipitação. E aí para o jogador segurar, senão toma amarelo e é expulso. E uma delas, né, Arnaldo, que ele roubou a bola num ataque que você disse que não foi, né? Então, né, nessa estatística também, ela tem uma falta que aquele foi na linha de fundo, trouxe para fazer a jogada, hoje marcou falta de ataque dele. Roubada de bola do Rômulo, tocou no Ziquinha, Ziquinha bateu pro gol, que perigo! A bola quicou e o Felipe jogou para escanteio. Ziquinha gostou, né? Aí a roubada de bola do Rômulo, mesmo com o Galhardo tentando num carrinho, quicou a bola e o Felipe fez o correto. Usou a experiência, colocou, né? Colocou o corpo e fez o movimento das mãos, né? Tipo manchete do vôlei, para jogar ela para a lateral. Felipe gritando com os marcadores e vem cobrança de escanteio para o Macaé. Felipe, ele conseguiu tocar de novo na bola. Que sobra na direita com o Marcelo. Marcelo isolou o geral e a bola vai pela linha de fundo. Finzinho de primeiro tempo em Macaé. Bom, do ponto de vista do jogo, Ju, na verdade, que com tudo que você já disse sobre a questão dos jovens, tá, mas o Flamengo não teve jogadas trabalhadas de ataque, né, Júnior? É, talvez uma ou outra jogada, né, com o Tomás, Luiz. Eu acho que falta um homem na frente, o Negueba, o Paulo Sérgio, que está no banco. O que é que mais sente falta hoje? Valiz. E olha a chegada para o Rômulo, vai o Felipe para fazer a defesa. Hoje o Flamengo sente falta de um jogador que tem aquele lançamento vertical, que é o Ronaldinho. Não tem esse jogador, são carregadores de bola. Se a jogada não sair combinada, né, de um toque, uma ultrapassagem, dificilmente você vai ter um lançamento. Porque não são jogadores com essa característica e não tem essa capacidade. Aí o Júnior César. David Braz. 2 minutos. 2 minutos. Ok, Fernanda. Vamos a 47. Tomás. Aí o Galhardo. Muralha. Gonzalez. Júnior César. É isso que o Júnior acabou de dizer. Olha, a bola é o passe mais próximo e tal. E vai para a jogada de fundo, né? Botinelli. Sérgio Gomes. Roubou a bola do Botinelli. Com enorme facilidade. Aí o Rômulo. Ziquinha. Pro Rômulo. Gonzalez vai na marcação. O Gonzalez acabou dominando a situação. Arnaldo, a arbitragem do Wagner foi de acordo no primeiro tempo? Olha, ele tem uma característica que me agrada. Ele corre bem, se coloca bem, entra na área e apita com convicção. Mas às vezes apita errado, como foi o pênalti que é a favor do Flamengo. Neste momento ele apita com convicção. O fim do primeiro tempo no estádio Moacirzão em Macaé, de 0 para o Flamengo, 0 para o Friburguense. Nosso show do intervalo está só começando, temos muitas atrações para você, temos os gols de ontem, temos gols, histórias de um gol, enfim, as nossas atrações. Que começam as nossas atrações com a Fernanda Gentil, ali à beira do gramado do estádio Moacirzão em Macaé. Pois não, Fernanda? Luiz, estou aqui com o Júnior. Júnior, para a gente mostrar agora os melhores momentos do primeiro tempo. Olha, 0-0, teve pênalti perdido, teve furada do Galhardo. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar tudo isso pra você. Eu lembro que esta rodada do Campeonato Carioca ainda tem um jogo que vai completá-la às 18h30, o jogo acontecendo entre Botafogo e Vasco no estádio do Engenhão. Torcedor do Flamengo trazendo aquele bandeirão do Adriano, que é de 2009, quando ele voltou para o Flamengo, né? Foi exatamente no jogo que ele voltou que apareceu esse bandeirão. Existe aí uma relação, né, muito forte de amor, tá, com o Adriano, da torcida do Flamengo, em relação ao Imperador. Imperador, para saciar a nossa dor. Não tá fácil não, hein? Adriano tá precisando é curar a própria dor, né?
Melhores momentos. Vamos lá, Júnior. Primeiro tempo de 0-0. Flamengo e Friburguense, resultado péssimo para os dois. É, o início até o Friburguense, né, Luiz? Até os 10, 12 minutos. Já tomou conta um pouquinho do jogo, criou essa boa oportunidade. Essa bola só não entrou, Luiz, porque ela foi em cima do Felipe. Se ela vai para o lado, ia ser difícil porque ele conseguiu pegar. Bola no travessão, né? O chute do Ziquinho, que terminou o Felipe tocando nela, que virou um escanteio. Aí a primeira boa jogada. Só que o Galhardo fez a jogada certinha e a canhota não funcionou no momento da finalização. Esse é o William, né? De fora da área, chute central, sem problemas. Aí... E essa no travessão, muito bem batido, né? O Botinelli, com a bola parada, ele realmente tem uma precisão muito grande. E aí o pênalti, que o Arnaldo depois vai comentar, né? Só para dar um pitaco, só. Quando ele arma para chutar, a perna dele é que bate no Flavinho, né? O Flavinho não procura, né, tocar na perna dele. E depois o pênalti, que foi muito mal batido, central, né, sem força. E depois uma boa defesa no chute do Diego Maurício. Ziquinha de fora da área, quicou, né? E o Felipe faz o movimento correto agora no super slow motion. A gente vê que ele joga essa bola para fora. O Flamengo vai precisar criar jogadas no meio campo. De repente, Luiz, um atacante a mais poderia dar uma força na parte ofensiva. Pois não, Fernanda Gentil. Luiz, estou aqui com o Williams. O Flamengo voltou com o mesmo time. Williams, ali embaixo, agora a gente viu o grupo reunido. Qual foi a palavra de ordem nesse intervalo? Acho que... para correr mais, né? Ter mais um pouquinho mais de força na frente e tomar cuidado com os contra-ataques do time deles, pra gente sair daqui com a vitória, que só a vitória nos interessa. Agora, Luiz, eu tirei a dúvida com ele aqui, ó, ele tá de caneleira sim, viu? É pequenininha, tá ali embaixo escondida, mas tá aprovado aqui, ó, a caneleira nele, viu? Bom jogo, Williams. Obrigado. E obrigado, Luiz. Perfeito, Fernando. Deu pra ver a caneleira ali do Williams, que joga, gosta de jogar com as meias arriadas, né? Um estilo de peladeiro. Autoriza o árbitro Wagner Nascimento Magalhães. Bola rolando, começa o segundo tempo. De 0 para o Friburguense, 0 para o Flamengo. Quarta rodada do retorno do Campeonato Carioca. E o Williams já vai pela direita. Cruzamento para o Botinelli. Foi bem, o Marco saiu tranquilo para fazer a defesa. Arnaldo César Coelho, arbitragem no primeiro tempo, teve um pênalti mal marcado, né? É, marcou até com convicção. Parecia até que tinha sido pênalti, mas depois, vendo pela jogada, pela imagem, mostrou que não foi. Ele tropeçou sozinho, chutou mal e o juiz errou. E o chute vem de fora da área, sobre o gol do Felipe. Mas a grande polêmica não foi o pênalti desse primeiro tempo, foi no intervalo. Aquele carrinho que o Júnior deu em cima do Mazzaropi. Todo mundo aqui dizendo, ah, olha, você foi... Não vai expulsar o Júnior agora. Não, foi jogo perigoso, tiro indireto. Não, o Júnior deu um carrinho no ponto futuro, quer dizer, ele não deu na perna do Mazzaropi, ele deu no lado onde o Mazzaropi ia chutar, por isso que o lance foi legal. O juiz acertou. Mas estou querendo descobrir se o juiz foi o Zé Roberto Reit, que naquela época, em 81, atravessou a melhor fase da sua carreira, inclusive apitando o Mundial na Austrália, uma final de Mundial na Austrália. Muito bem, já a gente confirma quem foi o juiz daquela partida. O chute bem longo vai à direita do Felipe. E eu só quero... Friburguense também não mexeu, Luiz. Como é que é, o Fernando? O Friburguense também não mexeu. Tá bom, os mesmos times. Se o goleiro fosse um habilidoso tipo Rogério Ceni, o Júnior ia tomar um come. É, se o Mazzaropi dá um drible assim, o Júnior ia passar e ia cair lá no fosso. Mas o juiz não foi o Zé Roberto, não. Foi um mineiro, Alvimar Gaspar, que veio apitar no Rio essa decisão. Você acha que fosse o Júlio César, né, da seleção, ele iria dar um carrinho daquele? Ia tomar um corte que ia passar lotado, né, Arnaldo? Já tem uma ideia de quando vai para a jogada, o porquê que você vai fazer aquilo, né? Mazzaropi era bom agarrando, né? Com os pés, não cai entre nós, Mazzaropi, com todo o respeito, Mazzaropi, grande Mazzaropi. Agarrava com as mãos, um monstro, né? Com os pés, um pouquinho menos. Aí você está vendo o Muralha, vai sair jogando o time do Flamengo. Gonzalez. Williams. Decisão por pênalti de 77, ele agarrou um pênalti só do Arthur Antunes Coimbra. Ah, e 76 também, do Geraldo, né? Do Geraldo. É. Aí, sem contar o seguinte, viu, Júnior? Naquele tempo, goleiro jogar com os pés, acho que nem havia. Um ou outro que tinha uma seta. Hoje em dia é quase uma obrigação. É, você poderia, né, no, atrasando a bola, você poderia agarrar com as mãos. É, não tinha essa história de bola recuada, não podia defender com as mãos. Podia sim.
E era uma chatice, diga-se passagem. Os caras ganhavam de tempo. Olha lá o Lucas para fazer a cobrança do lateral. Arremessa para o interior da grande área. Subiu o Galhardo, tirou. A bola sobrou com o Jorge Luiz. Galhardo vai para tentar bloquear. A jogada vem do lado esquerdo. E de novo o cruzamento. Sobe o David Braz. A sobra do Marcelo para o pé esquerdo. Bateu, jogou sobre o gol do Felipe. Globo, a gente se liga em você. Itaú Card, com ele você tem o controle nas mãos. E dois ícones do rock vão encher de boa música o seu domingo no Fantástico. A caminho do Brasil, Roger Waters, o eterno Pink Floyd, revela que vai homenagear o mineiro Jean Charles de Menezes, morto pela polícia inglesa há 7 anos, hein? Algo mais no Fantástico. Zeca Camargo, Renata Ceribelli, Tadeu Schmidt, Fantástico que traz os gols do domingo para você, sempre naquela leitura especial do time do Fantástico. Aí o Marcelo, tentou a tabelinha, bola na frente, Marcelo vai no fundo, tentou bater cruzado, Júnior César trava na hora certinha e é escanteio que favorece o friburguense. Mais uma vez a tabelinha, o Rômulo devolveu. E o escanteio cedido pelo Júnior César. Esse aí é o Rômulo. Tem só 20 anos. Começou no Botafogo, Rômulo. Foi para fazer o corte o Williams. Marcelo tocou de cabeça. Muralha. De novo a bola tocada no centro. Chute, Felipe! Foi! O Sérgio acertou. O Sérgio Gomes acertou um chute estranho de pé esquerdo, com pouca força. Não é estranho, ela quase que, acho que ele pegou mais no bico do pé. Luiz, é porque a bola ficou muito longe do corpo dele, né? Ele não conseguiu dar força na bola. Então ele deu só aquele toque e quase que ele consegue pegar o Felipe numa posição até difícil, né? Porque ela iria entrar lá no ângulo. Fazendo justiça aqui, o Mazzaropi defendeu os pênaltis lá, mas o de 77 quem perdeu foi o Tita. E de 76, Zico e Geraldo na mesma disputa. Isso, isso, isso. Né? Estão ficando aí os pingos nos is, historicamente falando aí. Grande Mazzaropi. Histórias de um gol, atração do nosso show do intervalo, ao longo do Campeonato Carioca. Aí você vê o Flavinho. Flavinho ganhou do Galhardo. Vai para a linha de fundo. Fez o levantamento. Olha o Sérgio Gomes. De cabeça para trás, para o Rômulo. Júnior César chega ali, domina e tira. Tomás, Botinelli. De novo no Tomás. Na direita quem se movimenta é o Williams, a bola boa. Williams domina, Diego Maurício está como se fosse um ponta direita. Botinelli agora está de centroavante. Williams adiantou para o Diego Maurício. Diego Guerra está na marcação. Ele traz bem pela diagonal, tocou no Botinelli. Girou, bateu para o gol na trave. Diego Maurício! A bola não veio tão simples para o Diego Maurício. A gente está vendo a jogada que começa com ele mesmo. Ele toca para o Botinelli. O argentino gira, vai explodir na trave. E na sobra, ela vem meio na altura da cintura do Diego. Vamos ver só na microcâmera se é isso mesmo, olha ali. Mas bem a trave, agora a gente vai ver. Não, veio na coxa, quase na cintura. E ele acabou perdendo a oportunidade de abrir o placar. Ela fugiu, Luiz. Eu acho que a tentativa dele era de domínio, entendeu? Mas acho que ela veio muito forte e não conseguiu encaixar bem na coxa para que ela pudesse cair na frente dele. A jogada foi boa. Ele está marcando falta sobre o Diego Guerra ou talvez o lateral. Aí mais uma vez o Botinelli perdeu o pênalti no primeiro tempo, né? O goleiro defendeu. O goleiro defende, eu costumo dizer o goleiro defendeu, mas ele não bateu bem mesmo não dessa vez. A bola foi central, foi lenta, né, Luiz? Deu todas as possibilidades, né, para o Márcio fazer a defesa. E tome cruzamento do Flavinho, Rômulo não subiu. Bola passa, sobra com o Sérgio Gomes. Ele vai até a linha de fundo, dá um toque atrás buscando o Jorge Luiz. E o time do Friburguense vai ficando com a posse de bola. Ziquinha. Tentou para o Rômulo. Arrumou para o Jorge Luiz. Ele caiu outro. Bateu bonito. Jogou no cantinho. Triscou na trave, talvez. Vamos ver. E triscou, não. Bateu mesmo na trave. Felipe estava até na jogada. Se ela vem na direção do cantinho, vamos ver se daria para o Felipe. Acho que talvez ele tocaria. Provavelmente ele defenderia. Mas ficou visível novamente, Luiz, né, que está existindo, principalmente ali na frente da zaga, uma falha de marcação. Né, todas as vezes que os jogadores vão no mano contra, dois contra dois, no mano a mano, para fazer a tabela e estão conseguindo.
né? Precisa que tenha uma proteção ou do Williams ou do Luiz Antônio, do próprio Muralha ali, para que os zagueiros não fiquem expostos nessas tabelas. 9 finalizações para cada lado, há pouco nós vimos ali no alto do seu vídeo. Aí você vê o Luiz Antônio. Botinelli, de novo Luiz Antônio. Galhardo tinha todo o campo à frente, mas o passe do Luiz Antônio está até se desculpando ali com os companheiros. Saiu errado. Galhardo volta, corrige, toca no Williams. Williams marcado ali pelo Rômulo. Diego Maurício, tabelinha com o Williams. Williams dominou, trouxe para o pé esquerdo, bateu colocado. Chegou para cortar o Lucas. Está jogando com o Marcelo. Williams pressiona. Júnior César quase conseguiu o domínio, mas ele deu um toque que não era talvez a vontade dele ali. De qualquer forma, ele reclamou com o Botinelli e queria que o Botinelli se aproximasse mais dele. Para dar uma opção. Aí o Marcelo. Friburguense que está na semana de comemoração dos 32 anos de fundação do clube. Hoje pela manhã tivemos um torneio especial lá no estádio Eduardo Guinle, comemorando os 32 anos do Friburguense. Luiz, eu não sei como o Friburguense fez somente um ponto, né, nesse retorno, porque você vê que é a equipe equilibrada, é uma equipe que tem, né, as suas virtudes, né, tem algumas deficiências, né, mas é uma equipe bem arrumada, bem estruturada. O Gerson Andreotti faz um ótimo trabalho lá e fez somente um ponto nessas rodadas da Taça Rio. É, jogou 2 partidas de visitante, o Rômulo está aí na dividida. Perdeu aí no Moacirzão em Macaé, para o Macaé, né, que é o líder do grupo. E aí você vê o Sérgio, tá trabalhando com o Rômulo, a bola vai sobrar com o David Braz. E teve um empate com o Rezende, jogando no seu estádio. O único jogo que o Friburguense fez no seu estádio nesse retorno. Williams. Flamengo, por sua vez, né? Perdeu do Boa Vista na primeira rodada e depois ganhou do Duque de Caxias e do Fluminense. Ainda tem um clássico contra o Vasco, né? São 2 clássicos para cada um dos grandes do retorno do campeonato. Diego Maurício. Diego Maurício, tabelinha com o Galhardo. Essa é uma tabelinha que já é anunciada por fax, telex, né, e-mail, que o adversário, ainda mais com um homem na cobertura, dificilmente essa tabelinha ela vai se fechar. Arnaldo está aqui fazendo negativo com o dedinho. Arnaldo não usa fax, telex, e-mail. Há muito, é só rede social. Está invocado esse Arnaldo César Coelho hoje em dia. Né? Uma telex? Não, é para lembrar. Uma questão, uma gradinha histórica, Arnaldo. Né? Ih, rapaz, usei tanto telex na vida. É, tempo que a gente ia fazer essas coberturas fora do Brasil, não tinha telefone, não tinha ligação a cobrar. Esperava um dia inteiro com uma ligação. Luiz Antônio. Cruzamento. Foi lá o Marcos, tranquilo para fazer a defesa. Luiz Antônio, Luiz, foi um dos jogadores que sentiu muito aquele empate com o Olímpia. Ele na coletiva essa semana entrou na sala, olhou pra gente e soltou um... Ai, meu Deus. Então, Fernanda, mas o time inteiro sentiu. O Júnior foi muito feliz no começo da transmissão. Certamente os mais jovens... Talvez não seja nem sentir, todo mundo sente. É que quem tem mais experiência, às vezes, tem mais reações. Não assimilam, né, mais rápido, direito, né? Consegue digerir mais rápido um resultado como aquele que em 13 minutos, né, Luiz? Que tinha... É como eu disse, né? O que ficou, né, é o resultado. Mas você tem que levar em consideração aquela uma hora de bom futebol que o Flamengo jogou, que não jogava há muito tempo. Zé Vitor. Aí o Marcelo. Marcelo vira o jogo do lado esquerdo para o Flavinho. 11 minutos do segundo tempo. Já já tem o Faustão de volta. Aí está lá o Yuri, o eliminado do Big Brother Brasil, enfrentando o paredão de perguntas da galera. E aqui o Flamengo com o Luiz Antônio levantou a cabeça. Diego Maurício está pelo meio. Ele tentou para o Diego Maurício, vai na velocidade, o Diego bateu para o gol, defendeu o Marcos, voltou no Diego, Marcos de novo. Não foi forte, mas a bola ia na direção do gol. Aí o Botinelli, ele toca a bola para o Luiz Antônio, que ajeita para o Williams. O Williams levou para o pé direito, bateu colocado para a encaixada tranquila do goleiro Marcos. Diego Maurício protegeu, bateu, a bola voltou aí na esquerda, que não é muito boa, ainda passou entre as pernas do Cadão. E depois a finalização do Williams. Você vê que ele faz, ele usa o recurso dos pés, né, Luiz, para defender. Principalmente quando a bola é na diagonal. Levantamento lá na esquerda para o Jorge Luiz. Ele vai até a linha de fundo, Galhardo fecha bem a porta. Ele recua para o Flavinho. Flavinho ajeita para o Lucas. Lucas protege, tentou o passe em profundidade, chegou o Gonzalez. Estava só ali o Galhardo, mas ele preferiu tirar de bicicleta essa bola.
Botinelli corrigiu tudo, ajeitou e botou para o Diego Maurício. Tomás está na esquerda. São 6 jogadores do Friburguense contra os 3 do Flamengo. Vamos ver o Tomás. Ele traz para dentro da grande área. Protege. Botinelli passou. Ele acabou tocando para o Luiz Antônio, que ajeita para o Williams. Williams devolve na direita. De novo para o Luiz Antônio. Muralha está ali pertinho. Recebe o Muralha. Luiz Antônio traz para o pé esquerdo. Não deu para finalizar. Rolou para o Williams. O Williams, para chutar com a esquerda, ficou difícil. Trouxe para o pé direito. Preferiu servir ao Júnior César. Júnior César tem o Diego Maurício pedindo. Ele fez o levantamento fácil para o goleiro Marcos, que sai do gol tranquilo para fazer a defesa. Ziquinha. O Bandeirinha está marcando uma irregularidade do Ziquinha ali. Globo, a gente se liga em você. Johnson's Baby, linha de shampoos com pH balanceado. E olha o Diego Maurício, recebe. É marcado de perto pelo xará dele, pelo Diego Guerra. Aí o Diego Maurício tentou para o Botinelli. O argentino protegeu. Atrás é para o Galhardo. Agora é Muralha. Muralha para o Williams. Júnior César se apresenta do lado esquerdo. Ele prefere jogar com o Tomás. Tomás vai para cima do marcador. Trouxe para o pé direito o Tomás. Foi travado na hora certinha. Agora volta para o Williams. Williams levantou, Botinelli, cada um tira, a bola volta, Tomás, sobrou para o Diego Maurício, está marcado o impedimento. Na verdade não foi um passe do Tomás, ele tentou chutar essa bola, né? Mas não importa, tentou chutar ou tentou passar, o Diego Maurício estava um pé à frente, é isso, né? Nem preciso de você, né? Esse não precisava nem de bandeirinha, quando ele bate na bola o juiz tem que apitar antes do bandeirinha levantar. Foi um impedimento tão claro que o super tira-teima imediatamente entra em ação e mostra ali a posição irregular do Diego Maurício. Ziquinha tocou para o Marcelo. Marcelo levou, trabalhou com o Júlio César. Perdão, com o Jorge Luiz. Ele bateu para o gol e a bola foi à esquerda do Felipe. É mais uma vez que a bola fica limpinha na canhotinha dele. Essa, Luiz, eu não sei, viu? Porque se vai dentro com a força que ele bateu, acho que seria difícil para o Felipe chegar nela. É, o Joel vai mexer por atacado. Cleberson e Paulo Sérgio. Cleberson com a 30, Paulo Sérgio com a 39. Já confirmo quem sai. Cleberson meio campo, meio volante ou meia, se você preferir. Ou Paulo Sérgio atacante. Marcelo. Rômulo. Marcelo, a chance do gol. Tá parado o jogo. O assistente está marcando impedimento. Mas do homem que fez a parede para a tabela. O Rômulo. Marcou certo. A linha da área serve de referência. Ele estava mais próximo ali no fundo que o penúltimo adversário. Bem marcado. Mais ou menos. Ih, rapaz. E olha. Ali. Não, é o que o Arnaldo está dizendo, mas é impressionante, Arnaldo. É mais ou menos isso aqui. Uma bala de impedimento. Luiz, saem Williams e Tomás. Muito bem, está entrando o Cleberson. Cleberson que voltou ao Flamengo depois do empréstimo ao Atlético Paranaense. Voltou no Fla-Flu, fez um dos gols, fez uma excelente partida por sinal, né? E o Paulo Sérgio, que andou tanto tempo sumido aí, atacante, entrando no lugar do Tomás. Já já o Júnior vai falar sobre essas mexidas. E aí você vê o domínio do Paulo Sérgio, arrumou para o Galhardo, o chute vem no meio do gol, segura firme o goleiro. E aí, Júnior? Tem dois atacantes agora, né, Luiz? Um jogador de muita mobilidade, tal qual o Williams, né? Só que um pouquinho mais de qualidade, que é o Cleberson, né? Está procurando o resgate desse tempo perdido, já tinha fez, né, uma ótima partida e está querendo. Olha o Rômulo, a chance do gol do Friburguense! O artilheiro Rômulo. A gente vê a bobagem ali do David Braz. O Rômulo olhou para o interior da área, viu que não tinha um companheiro ainda. Foi para definir e acabou errando geral. A grande chance do jogo, né? Quer dizer, teve o pênalti, óbvio. Ele só errou, Luiz, né? Porque faltou precisão, né? Porque se ela vai dentro do gol, fatalmente ela teria entrado porque o Felipe estava completamente batido. Paulo Sérgio não domina, a bola fica ali com o Cadão. David Braz, para de cabeça.
Sérgio Gomes, Ziquinha. Aí o Ziquinha. David Braz agora fez a leitura correta, deu bote e ganhou. Kleberson, Muralha, Botinelli, Diego Maurício. Aí vem o Diego Maurício. Ele vai para cima do marcador, o Diego Maurício. Bola pererecou um pouco ali no gramado. O Diego tentou chegar agora à linha de fundo. Cruzamento vai direto pela linha de fundo. Houve desvio, portanto é escanteio. O gramado não está naquelas condições do começo do ano. Nós tivemos uma competição juvenil no estado do Rio. O estádio de Macaé recebeu 50 jogos, um jogo atrás do outro. E nenhum gramado resiste, né? Vai lá para fazer a cobrança de escanteio o time do Flamengo. Você vê a preocupação do goleiro Marcos Galhardo. Fez o levantamento, Gonzalez foi. Marcos foi no segundo andar e ficou com ela. Já passamos de 18 minutos. Daqui a pouquinho temos o tempo técnico. Aí o Rômulo, que agora há pouco desperdiçou uma ótima oportunidade. Levou o Rômulo. Luiz Antônio voltou. Roubou com categoria sem encostar no Rômulo. E sai jogando com o Júnior César. Você vê como é, Luiz. O Luiz Antônio, né? O outro jogo que ele teve aí foi um jogo que ele foi vaiado. Né? Você vê como é que a coisa muda, né? Em duas semanas, tá aí ele sendo aplaudido hoje pelo bom rendimento que vem tendo nos jogos. Diego Maurício. O Kleberson lá na frente do lado direito. Ele jogou mais atrás com o Muralha, que vira pro Júnior César. 19 do segundo tempo. O torcedor tá vaiando o Botinelli. Botinelli trabalhou mais atrás. Kleberson, Diego Maurício. Diego Maurício carregou, deixou para o Botinelli. Bom, não sei se um atrapalhou o outro atrapalhou um. Sei que foi, no mínimo foi pífia a jogada dos dois ali. E o Felipe será tranquilo para fazer a defesa. Já sai jogando aí com o Galhardo. Daqui a pouco tem o Domingão do Faustão, tem o Yuri, o eliminado do Big Brother Brasil, enfrentando um paredão de perguntas da galera. Acerrado, sai jogando o time do Friburguense, Jorge Luiz. Gonzalez, roubou do Rômulo, tocou no Júnior, aí Diego Maurício. Vai para cima da marcação do Sérgio Gomes. Diego Maurício, Sérgio Gomes. E reclama, inclusive, com os companheiros. Aí, tá reclamando o Sérgio Gomes, começou no Botafogo, jogou no Avaí, entre outros. No momento que atingimos o 20º minuto, tempo técnico em Macaé. Globo, a gente se liga em você. Skol 360, a cerveja com boteca habilidade. E agora nesse tempo técnico, vamos dar uma passada em clássicos que estão acontecendo pelo Brasil. E todos esses que nós vamos mostrar com gols. E gol é na voz marcante de Léo Batista. Então, Luiz, começamos no Morumbi com São Paulo e Santos. Casimiro arriscou de fora da área, a bola desviou em Edu Dracena, engalou o goleiro Rafael. Mas no segundo tempo, escanteio e Edu Dracena se redimiu e empatou para o Santos. Mas agora mesmo, pênalti, Luiz Fabiano fez 2-1 São Paulo no Morumbi. Agora Vitória e Bahia no Barradão, Nino Paraíba faz jogada pela direita, cruzou para Neto Baiano fazer de cabeça, Vitória 1-0. Giovani cobrou falta na área, Gabriel ampliou para o Vitória. Agora Souza cobrando pênalti, bonito, hein? Diminuiu para o Bahia, 2-1. E depois um passe de calcanhar de Moraes, vamos lá, olha só, para Gabriel do Bahia, e ele empatou o jogo. É, mas o Neto Baiano batendo falta, botou Vitória na frente de novo, 18 gols. Maior artilheiro do Brasil agora, Neto Baiano, esta temporada é dele. Vitória 3, Bahia 2, jogo no segundo tempo, Luiz Roberto. Voz e estilo marcantes de Léo Batista. E o Bavi com o Cerezo, Toninho Cerezo, técnico do Vitória. E o Paulo Roberto Falcão, técnico do Bahia. Apologistas do jogo bem jogado, bonito pra frente, 5 gols. Pelo menos foi diferente do primeiro Bavi, que foi a estreia do Falcão, que foi 0-0, né? Aqui a nossa super câmera lenta mostrando quase que o Botinelli fez um gol olímpico, né? Um gol de escanteio. Cruzamento do Diego Maurício. Botinelli estica a perna direita, estava um pouco distante. Aí apareceu o Tomás aqui na segunda trave, fechando com velocidade, mas também não deu para ele. Vai recomeçar o jogo em Macaé. Luiz Antônio. Ajeitando no meio. Muralha. De novo Luiz Antônio.
do lado direito o Galhardo. Ele se apresenta, aí o Galhardo. Entrou a jogada pro Botinelli, girou, bateu, a bola desviou. E o goleiro não evita a saída pela linha de fundo. É escanteio que favorece o time do Flamengo. É o 10º escanteio pro Flamengo no jogo. E o Botinelli vai lá para bater o escanteio. Tá tomando uma vaia o Botinelli. Levantou Marcos. E está marcando uma falta sobre o goleiro. Globo, a gente se liga em você. Vivo, planos ilimitados com a maior cobertura do Brasil. Diego Maurício. Diego Maurício vai para cima do marcador. Aí o Diego Maurício fez o drible, pé esquerdo, vem bola cruzada, vai sobrar pro Cleberson. Apareceu o Diego Guerra para tirar dali. O terceiro gol do Vitória que nós mostramos há pouco, embora eles sejam parecidos fisicamente, foi do Giovani. Lembra do Giovani aqui? Dizer? A cobrança de falta foi dele, por sinal. Dos gols mais importantes da vida dele foi de falta numa decisão de Copa do Brasil no último minuto contra o São Paulo, que deu o título da Copa do Brasil para o Cruzeiro. O Neto Baiano tem 17 gols, mas é o artilheiro do Brasil na temporada. Tá 3-2 para o Vitória. O Bavi lá no Barradão. Muralha. Foi falta sobre ele. Impressa o Flamengo. O resultado de empate é péssimo para os dois. Quer dizer, mais pro Flamengo, mas o Fluminense que sonha com a classificação. Olha o Diego Maurício, clareou. Bom, Friburguense está ainda 10 pontos com esse empate. Problema, ainda tá, obviamente que está no páreo pela classificação, né? Mas vive a expectativa de vencer o jogo, na verdade, né, o Friburguense. Torcedor tá, o Friburguense tem 2 pontinhos, quer dizer, só vencendo que ele poderia chegar à classificação. E a gente viu o Negueba ali, que tem um nome gritado pela torcida. O menino tem entrado e não tem conseguido resolver, não. Luiz Antônio, pro Diego Maurício. Aí o Diego Maurício limpa o zagueiro, a chance do gol, bateu cruzado, Cleberson não alcançou. Mas achei que o Diego Maurício ia para resolver. Não, acho que ele tentou bater pro gol, não. Ele foi bater no gol, né? Mas ele tinha, né? Se tivesse levantado um pouquinho a cabeça, 2 companheiros, olha só. Quase que o chute dele saiu um passe pro Cleberson, né? Faltou um pouquinho de percepção para ele. E o Botinelli tá reclamando porque realmente dava tempo, né, Luiz, para ele levantar a cabeça e ver o companheiro. É, porque é o caso do Diego, né, Júnior? O Diego já tá há 2 anos aí, já era para ter passado dessa fase, digamos assim, de aprendizado nessa circunstância, né? Mas sabe o que acontece, Luiz? É a questão da afirmação, né? Ele até agora não teve a afirmação. Então, uma jogada como essa, né, ele pensa muito mais no lado pessoal do que no lado coletivo, o que está errado, né? Claro, porque se ele passa a bola, sai o gol, vai todo mundo aplaudir ele. Ia reconhecer a boa jogada que ele fez, né? 24 minutos. Então essa é a situação. O Friburguense está quase dando adeus à chance de classificação aí. Rebaixamento não precisa pensar mais nisso, pelo menos por enquanto, né? Porque se vence, fica embolado ali, né? Dá para sonhar com a segunda vaga do grupo B. Perdendo, empatando, não tem mais matematicamente ainda dá, mas não fica com possibilidades claras, não. E o Flamengo se mantém em quarto com esse empate. O negócio é jogar para frente os dois aí, né? Para os dois é o negócio esse aí. Aí o Diego Maurício. Luiz Antônio pro Botinelli. Botinelli errou mais uma. Bola volta no Luiz Antônio. Luiz, a gente reparou novamente agora que o Friburguense tem sempre 6 jogadores. Dificilmente a equipe pega, né, em contra-ataques, né? 3 contra 3, 4 contra 3. Tem sempre 6 jogadores defendendo. Galhardo! Pois não, Fernanda. Agora vai entrar o irmão desse que você acabou de citar. Marquinhos, número 15, Marquinhos Galhardo. Entra e sai Ziquinha. Pela primeira vez, família reunida em campo, viu? O Dinossauro aqui empurrando o Ziquinha. Agora, sim, o Marquinhos Galhardo entrou.
Aí o Galhardo do Flamengo, eles estão nascidos em Nova Friburgo, e o irmão dele, com um ano mais velho, o Marquinhos Galhardo, no lugar do Ziquinha com a número 11. O torcedor segue insistindo com o grito de Negueba, Negueba, Negueba. O Joel tem dado oportunidades sucessivas ao Negueba. Botinelli, Diego Maurício, Cleberson tá livre, Diego Maurício, Cleberson tá livrinho, é livrinho. Não sei o que, que baixou na cabeça do Diego Maurício agora. É, aquele lado egoísta, né, Luiz, da jogada. Esse é o lado que tem que pensar na questão coletiva, né? Agora o companheiro estava livre, tá, era difícil para ele, até por a forma como a jogada se apresentou. Cartão amarelo pro chileno Marcos Gonzalez agora, Arnaldo. Parou com o antijogo e a regra é clara, antijogo, cartão amarelo. Você veja na repetição, ele, não ele perdeu o freio aí com o peito, ele tirou o zagueiro, tirou o atacante para jogar. É o terceiro dele, viu, Luiz? Gonzalez já tinha dois cartões amarelos. Tem uma falta que favorece o time do Friburguense. O Diego Guerra, que é zagueiro, vai lá. O Marcos Galhardo, Marquinhos Galhardo fez a cobrança. E a bola vai sobrar no meio com o Botinelli. Botinelli tentou na esquerda para o Paulo Sérgio. Recupera o Friburguense. O juiz está marcando a falta do Muralha. E vamos ter mais uma substituição, né, Fernando? Isso, pelos gritos já sabe, né? Negueba entra 19, pelas vaias também já dá para entender que Botinelli sai 18. É, entrando o Negueba no lugar do Botinelli. E aí, Júnior? Luiz, você vai ter agora, né? O Flamengo, na verdade, vai ter agora três atacantes, né? Se o Negueba ficar aberto do lado e o Diego Maurício do outro, alguma coisa de boa pode acontecer. Se ficarem centralizados, não tem nada para acontecer, porque, inclusive, como eu citei anteriormente, o Friburguense tem sempre seis jogadores ali na parte defensiva praticamente fixos. Já passamos de 27 minutos. Globo, a gente se liga em você. Volkswagen, tecnologia ACC, já existe num Volkswagen. Tá aí o Negueba. Olha o Negueba, acabou de entrar. Vai levando. É, o Negueba tem entrado nos jogos do Flamengo e individualmente ele não tem conseguido dar sequência às suas jogadas. Eu não sei se também bate aquela ansiedade de tentar fazer uma jogada que resolva, né? É, essa é a ideia, né, Luiz? Só que você entra aos 28 do segundo tempo, né, o jogo está num ritmo completamente, você nem aqueceu direito. Então você tem que procurar jogar o mais simples possível para você ter um bom rendimento. Aí o Galhardo, ele vai para cima da marcação do Flavinho, tocou pro Negueba, Diego Maurício está pedindo, Negueba vai no fundo, fez o cruzamento, a bola desviou! Mas que perigo! Quase que o Marcos joga para dentro, né? E é que ele vai no sentido do gol mesmo para fazer o movimento com a mão direita, né? Escanteio, vai lá o Galhardo para fazer a cobrança. 28 minutos. O resultado é muito ruim para os dois. E o Galhardo na cobrança do escanteio. Marcos tirou dali, a bola vai sobrar na direita com o Cleberson. Mas ele preferiu deixar a bola sair e vai cobrar o lateral. Aí o Cleberson pede a movimentação dos companheiros. Teve o Negueba como opção. Devolução do Cleberson. E ele consegue fazer o cruzamento fechadinho, fechadinho. E o Marcos foi lá para fazer a defesa. Aí o Galhardo, irmão do Galhardo do Flamengo, Marquinhos, que é meio campo. Fez a falta. Ele perdeu a jogada para o Paulo Sérgio. E o árbitro marcou a falta do Marquinhos sobre o Paulo Sérgio. Já cobrada. Júnior César. À direita, Galhardo. Próxima rodada, o Flamengo enfrenta o Volta Redonda. Jogando de visitante. Jogando em Volta Redonda, no Estádio da Cidadania. Luiz Antônio. Paulo Sérgio. Luiz Antônio, pro Negueba. Diego Guerra chega rasgando e ela vai pela linha de fundo, é escanteio. O Negueba vai lá rapidinho para fazer a cobrança, tem pressa o Negueba.
David Braz vai lá para o interior da grande área, na expectativa da jogada pelo alto. Aí você vê o Diego Maurício. E o Negueba foi, fez o levantamento. Marcos de soco tira dali. E a bola fica com o Flavinho. Ele trabalhou do lado esquerdo com o Jorge Luiz. O Rômulo está livre pelo meio pedindo. Marquinhos Galhardo também. Ele tocou no Marquinhos. Marquinhos protege. Ficou cercado, mas levou sorte. A bola espirra e fica com o Jorge Luiz. Levantamento para o Rômulo, não alcança. Me parece, marcou uma falta do Rômulo. Bom, os jogos em andamento desta rodada do Campeonato Carioca, quarta rodada, Bom Sucesso e Americano. Esse jogo está 1-1. Temos ainda Duque de Caxias e Resende 0-0. Resende em segundo no grupo, né? Do grupo A. Boa Vista 1, Nova Iguaçu também 1. Somália fez um dos gols nessa partida aí por Boa Vista, chegando a 8. É vice-artilheiro do campeonato. Diego Maurício. Bola veio meio quadrada ali para o Galhardo, ele não conseguiu o domínio. Está jogando o time do Friburguense, 31 minutos no segundo tempo. O jogo vai ganhando um contorno de dramaticidade, né? Pelo péssimo resultado, que é o empate para os dois. Jorge Luiz. Aí o Jorge. O juiz vai marcar a falta sobre o Jorge Luiz. O Luiz Antônio chegou na marcação. E a gente está revendo na nossa câmera, que está do lado oposto. O lance é todo seu, Arnaldo. A imagem mostra claramente que ele deu no pé de apoio. Ele não foi nem na bola, ele acerta o pé de apoio. Falta bem marcada. Você vê a preocupação do Felipe, orientando a barreira que vai proteger o canto direito dele. O Marcelo, que estava lá para a cobrança, deixou. Quem vai agora é o Flavinho. Esse é o Lucas se posicionando. Olha para os companheiros, o Flavinho vai fazer provavelmente o levantamento. O Rômulo está pedindo, ele levanta. Subiu o Gonzalez na primeira, na segunda. Paulo Sérgio entregou para o Negueba. Aí tem velocidade o Negueba. Diego Maurício está pelo centro. Negueba vai carregando. Encosta o Diego Guerra na marcação. Negueba trouxe pela diagonal. Tenta mais um drible. A defesa já se reposiciona. Aí ele toca no Kleberson. Kleberson tentou arrumar para o Diego Maurício. Brigou, dominou. Ganhou o Diego Maurício. Charadeiro, Diego Guerra está na marcação. Ele recua para o Galhardo. Galhardo ajeitou para o Kleberson, devolveu para o Galhardo. Não domina, sai jogando o Marcelo para o time do Friburguense. Aí o Flavinho. Encosta o Muralha. Ele toca mais atrás no Jorge Luiz. Aí ajeita para o Flavinho. Falta do Muralha. Em bolinha anunciando que tem gol acontecendo pelo Brasil afora. Clássicos importantes. E o Neymar empata para o Santos. Clássico paulista. 2 para o São Paulo, 2 para o Santos. Santos que reclamou muito de ter um clássico marcado depois de viajar para jogar no Peru pela Libertadores. Jogou na quinta-feira. Marquinhos fez a cobrança. Olha o Rômulo subindo. E a bola vai sobrar para o Diego. A bola vai pela linha de fundo. Jogadores do Friburguense reclamaram de escanteio. A gente está revendo a jogada. É onde pega na cabeça de um, pega na cabeça do outro. Vamos ver. Bom, por último pega na cabeça do Rômulo. Mas tem pênalti no lance, não? Não tem. Tem empurra. Não houve pênalti, não. Mas um lance difícil. Agora o assistente está ali atrás, marcou esse tiro de meta. Aí o Galhardo. Kleberson. Paulo Sérgio. Boa bola para o Negueba. Negueba recebe. Kleberson está na boca do gol. Negueba vai para cima do marcador. Flavinho está ali. Vamos ver o que vai fazer o Negueba. Se tem uma solução criativa. Perdeu mais um, né? Impressionante. Desde que o João falou que ele era xodó, ele não acertou mais um, menino. Ele está procurando sempre fazer as coisas mais difíceis, viu? Eu já falei, tem que jogar simples, né? Jorge Luiz. Jorge Luiz. Jorge Luiz.
Vamos ver o gol de empate do Santos lá no Campeonato Paulista. Santos no ataque, você está vendo aí, bola para o Neymar. Tirou o goleiro do São Paulo, o Denis. E com enorme categoria empatou o jogo, está 2-2 o jogo lá. Paulo Sérgio. Luiz Antônio, de novo no Paulo Sérgio. Uma penteadinha na bola, tentou. Linda bola para o Cleberson! Gol do Flamengo! E é de Cleberson, número 30. A bola do Paulo Sérgio é um bolão, é uma pintura. E o Cleberson aparece como se fosse um centroavante. De novo a bola do Paulo Sérgio. E a finalização do Cleberson, que até 15 minutos atrás estavam no banco de reservas. Os dois que entraram, além do Negueba, participando do lance que por enquanto vai decidindo o jogo. Cleberson, segundo dele no campeonato, na segunda partida dele. 2-0 para o Flamengo, Júnior. Essa jogada é a jogada que o saudoso Cláudio Coutinho dizia. Quero você colocar a bola no ponto futuro, né? Aonde o teu companheiro vai chegar. É, a visão do Paulo Sérgio, né, ela foi beneficiada pelo bom movimento do Cleberson também. Né? Ele fez o movimento esperando que o companheiro colocasse essa bola lá, como aconteceu. E ele foi bem, né? A finalização não foi tão boa assim, porque ela ainda bateu no Marcos, né? Mas mesmo assim, o objetivo foi alcançado, que foi exatamente fazer o gol. Como a gente dizia há pouco, né, que o empate era péssimo. Veja como muda tudo. Com a vitória, o Flamengo está indo para a segunda posição. E mais do que a segunda posição, porque o Botafogo joga, o Botafogo pode passar, por exemplo, se vencer o jogo contra o Vasco, é um clássico, né? Mas pode passar. O Flamengo não vê os ponteiros ficarem muito distantes. E aí, nas últimas três rodadas, vai poder decidir a sorte na classificação. E por tudo que está rolando, tem uma vaga em jogo, porque o Macaé encaminhou bem a classificação dele, viu? É, sem dúvida, viu? Macaé... Eu acho que dá até pra gente dizer que já está na semifinal, né? Paulo Sérgio tentou pro Diego Maurício. Tá jogando o time do Fluminense. Oi, Fernando. Vai entrar o 18, Diego Santos, e sair Marcelo com a 7. Aí você vê o Marcelo. Acabou sendo desarmado, ele que vai... sair já já, informa Fernanda Gentil, diretamente de Macaé. Aí o Zé Vitor em trabalhando a jogada com o Lucas. Lucas tentou pro Rômulo, foi desarmado pelo Gonzalez. O Gonzalez fez as últimas três temporadas de um futebol realmente bem no nível. Ele é muito bom jogador, Luiz. Ele não é rápido, né? Ele não é um zagueiro rápido, mas é um zagueiro que sabe se posicionar. Ele vai sempre pelo atalho. Tecnicamente, sabe sair jogando e é um líder, né? A gente vê que ele, mesmo não falando muito bem o português, ele está sempre gesticulando e orientando os companheiros. Aí vem o Flavinho, o Friburguense tem que sair para o jogo. Gonzalez deu bote, a bola espirrada, ficou com o Flavinho. David Braz joga pela linha de fundo. É escanteio para o Friburguense. Você vê a preocupação do Felipe e Joel Santana. Hoje não tem negócio de separar da prancheta, não. Acho que o Joel, se ele deixar a prancheta no banco, ele não vai sabendo botar as mãos. Ele bota a mão no bolso, bota a mão para trás. E vai lá o Marquinhos Galhardo para fazer a cobrança de escanteio para o Friburguense. Levantamento. Subiu o Diego Santos. A bola vai ficar do lado direito com o Sérgio Gomes. Ele tentou fazer o cruzamento, a bola explodiu no muralha e foi pela linha de fundo. A gente está vendo aí o Diego Santos, a Fernanda Gentil já informou que é o Marcelo, o jogador que saiu, número 7. E aí vem cobrança de escanteio. Olha o toque de cabeça. E o Marquinhos, ele subiu, tocou de cabeça o Rômulo e a bola foi pela linha de fundo, é tiro de meta. Mais uma vez a cobrança do escanteio. Mas de qualquer forma, o Galhardo atrapalhou o Rômulo. Internautas que participam das nossas transmissões. Vamos lá. Júnior, o ano está difícil para o Flamengo. Dificuldade na Libertadores e no estadual. Mas aqui em Manaus, nós estamos pela torcida, pelo Mengão. Mengo!
Família inteira reunida. Ali o Márcio, lá de Manaus. Tá difícil o ano, Ju? Luiz, eu acho que na Libertadores, é como eu comentei, o resultado da última quinta-feira foi muito ruim. Mas eu acho que o que dá um alento e uma esperança foi o bom futebol que foi jogado, não só coletivamente, como individualmente. Quer dizer, dentro da Libertadores, as possibilidades elas continuam abertas. No Campeonato Carioca, a mesma coisa. Mesmo não jogando aquele futebol que a torcida está esperando, ainda se mantém. Hoje está vencendo, não fez uma grande partida, mas está conseguindo, né, não se distanciar, como você disse, de quem está na frente e vai brigar até a última rodada. É, a vitória hoje, né, que ainda nós temos 4 minutos, pelo menos, o jogo pela frente, ela é decisiva para as pretensões do Flamengo na Taça Rio. Está chegando ao segundo lugar com 9 pontos. O Botafogo ainda joga contra o Vasco, é um clássico, né? Jogo de rivalidade, qualquer resultado é normal num jogo desse. O Botafogo pode vencer e passar, os flamenguistas hoje torcem pelo Vasco, para que o time se mantenha na zona de classificação. Marquinhos Galhardo fez a cobrança, o desvio! Mas não valeu, o Lucas está tocando de cabeça, o Bandeirinha está marcando impedimento, o Gerson Andreotti vai expulsar o Bandeirinha. E a gente vai rever a jogada para análise do Arnaldo César Coelho. A imagem é bem clara. No momento da cobrança do impedimento, da falta, quando se caracteriza o impedimento, ele está na frente. Portanto, bem marcado o impedimento. O Felipe ali meio que aplaudindo a atitude da arbitragem, como disse o Arnaldo, o impedimento estava ali muito claro, apontado pelo nosso super tira-teima. Muralha, ele e o Jorge Luiz. Melhor pro Muralha. Luiz Antônio. Passe errado do Luiz Antônio. E a lateral que favorece o time do Flamengo, tem pressa ali para fazer a cobrança, o Negueba. A gente viu ali auxiliar o Martorelli, né? Dando alguma orientação ali. Que talvez não tenha chegado ao jogador que o Joel está querendo, porque ele está no fundo do campo, né? Então é mais difícil chegar esse recado pelo posicionamento do banco. O Joel botou a prancheta entre as pernas para gesticular para os seus jogadores ali. A bolinha anuncia que tem gol acontecendo. E vem o Flamengo pela esquerda, bola com o Paulo Sérgio. Devolveu para o Júnior César. Júnior César domina, toca mais atrás, Luiz Antônio, 43 minutos. Luiz Antônio de novo na esquerda, Júnior César. E aí o Negueba, domina o Negueba, trabalha com o Kleberson, arrumou, Diego Maurício, clareou, pé esquerdo, foi travado pelo Cadão. Olha, e Lucas faz o terceiro do São Paulo, clássico de 5 gols, 3 para o São Paulo, 2 para o Santos. Globo, a gente se liga em você. Coca-Cola, abra a felicidade e colecione. Levantamento para o ataque, para o Sérgio. Sérgio vai chegar, bateu cruzado. Felipe acompanha e a bola vai pela linha de fundo. É tiro de meta para o Flamengo. Vamos ver o gol do Lucas lá no Clássico Paulista. Aí o Lucas olhou para o Bandeirinha. Cortez na trave e o Lucas para finalizar e mandar para o fundo da rede. Lucas recebeu ali, a jogada já estava adiantada, evidentemente. Deu uma olhada para o Bandeirinha, como quem diz, posso seguir? É, que sorte deu o Cortez da bola voltar no pé do Lucas, viu? Porque já pensou no finzinho do jogo, errar um gol daquele? 3 minutos de acréscimo. Temos ali o repórter cinematográfico Álvaro Santana, um dos craques do time de repórteres cinematográficos da TV Globo. Pela direita se mandando o Diego Santos, ele fez o cruzamento para o Rômulo, a bola passa e vai sobrar lá na esquerda. Flavinho. Flavinho fez o levantamento. Gonzalez apareceu para fazer o corte. Flavinho
tocando, boa bola para o Jorge Luiz, devolveu para o Flavinho, vai para o fundo, Muralha acompanhou, e o fiscal de linha de fundo quase foi a nocaute. Ele dá uma risadinha ali, mas quase que ele pagou o mico, hein? Vamos ver de novo, vai Muralha. Segura, peão! Ele já pulou a fogueira, hein? Olha a cobrança do escanteio, Felipe saiu mal! Lateral que favorece o Friburguense. Também, você já caiu algumas vezes também, não, né? Não sei por que vocês acham graça quando o juiz tropeça, cai. É porque é o sem jeito. Olha a bola tocada lá pro interior da grande área. Jorge Luiz de cabeça subiu para tirar dali o David Braba, o Kleberson, perdão. E a bola sobra no meio ali pro toque do Paulo Sérgio. O desvio lateral que favorece o time do Flamengo. Olha, confirmando os resultados dos jogos do Campeonato Carioca. Duque de Caxias 1-0 no Resende. Olha, o Resende tá caindo para quarta posição. É mesmo grupo do Flamengo. Nova Iguaçu virando para cima do Boa Vista, fazendo 2-1 para cima do Boa Vista. Resultados desta quarta rodada da Taça Rio. Diego Maurício, bola sobra. Kleberson de primeira, Paulo Sérgio, devolve no Kleberson. Aí domina o Kleberson, campeão mundial com a seleção brasileira em 2002. 10 anos do Penta, né? Brincadeira, não passa muito rápido. Negueba. Aí o Negueba. Aí pra onde, Negueba? Aí pra onde, Negueba? Mas tem um componente de cobrança, de emocional. Certamente. Ainda mais a história de Xodó, né? Não foi nem o Joel que disse. Foi, né? Isso acaba sendo um peso a mais. Não tem jeito, né, Júnior? Sem dúvida. Quer dizer, a margem de erro dele passa a ser muito menor, né? Do que normalmente se não fosse cobrado ou não se tivesse. O Joel dito o que ele falou a respeito dele. É um jogador com potencial, é garoto ainda, precisa melhorar muita coisa, a parte de fundamento dele, ainda finalização sobretudo, saber a hora que tem que driblar, saber a hora que tem que passar, isso só com o tempo vai acontecer. Muito bem, apita Wagner Nascimento Magalhães, fim de papo no Moacirzão em Macaé. Gol do Kleberson, o Flamengo vence o Friburguense por 1-0, entra na zona de classificação, pelo menos temporariamente, e fica na torcida agora contra o Botafogo para se manter na zona de classificação do grupo com 9 pontos. O Macaé tem 12, venceu o Fluminense ontem por 3-1. A repórter Fernanda Gentil está ali à beira do gramado do Moacirzão. O Kleberson vai saindo, né? Que momento do Kleberson, né? Nos exatamente, Luiz, nas últimas partidas, né, Fernanda? Sair. O Kleberson fez os gols importantíssimos aí na soma dos 6 pontos do Flamengo. Diga, Fernando. Então, estou concordando com você. O Kleberson iluminado está saindo ali aos poucos, devagar. Tirar uma fotinha agora, né? Na todo dia que faz gol. Está vindo aqui calmamente para ter...